Só tem convidado otário contando piada é bem ruim, pode crer Humorizou na sua semana o um morto bom pra você aprender Diego Palma chegou em Dio G Diego Palma chegou em Dio G Salve, salve, boa noite! Sexta-feira, 28 de outubro de 20, 21 horas e 6 minutos, falta um pouco mais de dois meses para acabar o ano de 2022 E o Brambs ainda não parou de jogar Dash, é? tá acabando né? e o Brambs não parou de jogar Dash ah, ah. Porra, Isso começou cedo hein <laughs> Sejam todos bem-vindos a mais um Boa Terra do Diego o Podcast Hoje vamos começar com ele, que eu já falei mal dele, daqui a pouco nós vai falar mais Vigador cá salve Salve ah, um pouquinho ah. de sono. Ah. Mas, um pouquinho de sono, mas faz parte. Mas daqui a pouco eu vou te dar uma dica pra você superar esse sono. Hein? Daqui a pouco eu vou te dar a dica, hein? O pessoal do chat, você tá meio cansado, tá meio pra baixo. Daqui a pouco eu vou dar a dica muito importante. e então, também hoje, já Play A gente achou que ele não ia vir, mas ele veio. Já ranplay. aí pessoal. Não, é... O Diego fala isso, mas eu só não vi um podcast até hoje. O primeiro, que era o mais importante de inauguração. <laughs> é, tipo isso, né? <laughs> É, não, não precisava falar que era o primeiro, né? Tipo, tem coisa que a gente omite a informação. Ah, eu omite a informação. Mas eu, eu acho que nós vamos ter que mudar isso aí, porque já é o terceiro que o cheiroso não participa. Acho que é o segundo ou terceiro em sequência que o cheiroso não participa. Eu acho que nós vamos ter que mudar o, o, a pessoa opcional do podcast. Eu, o cheiroso hoje está no campeonato lá do Inês do Jogo do Requeirei lá ele tá transmitindo lá. Uh, acabando a live aqui, que você tá assistindo, vai lá a live dele, assiste o campeonatinho lá. O campeonatinho tá da hora. E aqui a presença ilustre do grande, no sentido figurado, óbvio, do grande Baroni Melo está conosco novamente. O pessoal pediu, o pessoal clamou, só se falou em outra coisa. Grande Baroni Melo, salve. E aí, galera, muito boa noite, mais uma vez muito obrigado pelo convite, salve o salve o Jarrão, é nóis. Oh, é isso aí. E, Brano, você tá, disse que está com sono, tá cansado? Faz parte, eu estava pesquisando o problema que tá ocorrendo ali no sul do Canadá. Ah. É, a gente tem que... A gente tem, inclusive, a gente tem que fazer... Falar sobre isso. É pauta do podcast. Sim. A gente tem que falar sobre as, as moscas varejeiras que estão atacando os milharais no sul do Canadá. Hum, mas qual cidade que é? Por, por perto de Ottawa. Ah, mas Ottawa... <laughs> 45 quilômetros de Vancouver. Passando a, a... Passando a rua ali da, das orquídeas, lá, ah, né? Isso, isso, descendo ali, sabe da tia Lídia? Sim, sim, sim. Aquela sim. Do, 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 do churrasco no, em fevereiro, hum, então. Sim. Você virou ali, passou o mercado do Tião, duas para baixo ali já é Ottawa. Hum, interessante. Então, tá tendo uma onda de mosca varejeira ali. Não é época de mosca varejeira, então os, os cientistas estão todos malucos. Eu estava lendo sobre para poder entender, né? Sim. Que, é, pode ser um problema de aquecimento global, né? Chora, Greta. <laughs> é mais importante o e já que o branco falou que ele tá meio cansado vou dar uma dica para o pessoal do chat agora o nosso gordinho que fala é parceiro da rox energy drink você que quer um energético saboroso tem inúmeros sabores é essa ba... sai custo-benefício muito perfeito que cabe no seu bolso é só você acessar o site www.rox energy.com.br, lembrando que Rocks é com 2x. E para inaugurar essa parceria, tem um cupom de desconto 10% de desconto, é só você usar o cupom do gordinho, que é o Diego Palma traço 10. O Diego Palma barra 10. Dá uma olhada lá, tem sabores, tem sabor de tudo quanto é tudo quanto é coisa. O brams já provou né, brams Boa, o Acid Tube, Gummy Bear e hoje eu provei o, o Lemon Legends. Bom também, viu? Bom também. Valeu, Já tomou valeu, de bolo? Valeu, valeu. De bolo não, esse não, esse eu vou deixar por último. O bolo é muito bom. Então fica a dica aí, pessoal do chat, se quiser. Uh, o bot vai mandar mensagem aí durante a live e se você quiser saber qual é o site, só digitar! exclamação Fox com 2x aí que vai aparecer o link. Perdi? Sabe o que me apareceu agora? Ah. É o. Suco de tamarim com gosto de pera com sabor laranja. Nossa, esse aí é, Ai, esse aí é aqueles energéticos de 2 litros que você paga 4,99, sabe? É esses mesmo. O da Rock, da Rock. É aqui Pareceu aqueles capítulos do Chaves. Esse aí é suco de tamarim com gosto de não sei o que lá e não sei o que lá não sei o que lá. O que lá. Uhum. Caralho, velho. Vocês aí, sabor bolo, sabor pudim, daqui a pouco vai ter, mano. Sim, tem muito negócio ah, é diferente. Dia, eu, sabor pudim dia, sabor eu comprei um whey protente, sabor pudim de doce de leite. Aí, é. É, é. Depois daqui sorvete de porra não é só de doce, doce de, de leite. Sorvete de babalu. Sorvete de babalu, é. <laughs> é isso é, isso aí é pra literalmente fazer o gordo é, se exercitar, né? O whey de doce de leite, não sei que nada. o que, mano. Tá vem aqui assim. é que vai perder peso comendo algo gostoso Tem que ser. É. <laughs> senão o gordo não vai. Tu então, vai botar o quê? A botar, fazer um whey de enchia de alface, o gordo não vai comprar essa porra. <laughs> com certeza. ele de não. leite. Com, com certeza. É, mas isso é marketing, rapaz. O marketing é que é do. marketing tá certo, Marketing. Marketing. O, daqui a pouco não vai falar da pauta do Brums, lá das, das moscas varejanas lá do Canadá. Mas o que tá bombando essa semana. E já vamos começar, a, já com o pé pela na porta. Vamos começar a falar do mal da sorte. Não, mentira. Depois não vai falar mal da sorte. O... tá tendo uma polêmica, não sei se vocês estão vendo, tá, é o que dá o um burburinho na internet hoje, que é a dash do Xbox, né, tem gente reclamando que é propaganda, que essa dash ficou ruim, que essa dash não sei o que, era melhor, que o Xbox não tem jogo, e tem aquela mesma lá de sempre, aquele mesmo choro, vocês viram essa, essa, essa história? Tá acompanhando, tá acompanhando aí, tá acompanhando. Já atualizou o Xbox de vocês para nova Dash? Eu achei a mesma coisa, para mim não mudou nada. O meu, é, o meu atualizou aqui, aí ficou aquelas, aquelas paradas de busca, pesquisar ali em cima ali, né? Ele ficou com o fundo, é. o fundo negro e mas eu vou falar falando você, se ninguém fala, eu, eu tenho para mim que passava batido, viu? Na é. é, é, não mudou muita coisa, mas é é aquela coisa, o cara tá reclamando da Dash, cara, isso eu acho. Então, é que é aquela, né, bicho? Sei lá, eu, eu entro aqui, eu, eu é, trabalho o dia todo, então quando eu venho para ligar o console, eu já tenho até ideia de qual jogo eu vou entrar, o que, que eu vou fazer, se eu vou abrir live, se eu não vou. Sim. Então, acaba que a Dash é o lugar que eu passo menos tempo. Tanto é que, repito, se não é a galera falando que a Dash mudou, eu nem teria percebido. Hum. Então, o pessoal falou que ah, mudou no, no começo da semana. Mudou na, na, na quinta-feira passada. Bicho, eu fui descobrir quando a galera começou a reclamar. E aí eu parei e eu falei. Ih, olha lá. Mudou mesmo, ó. Hum. Então. O... Mas até uma coisa, até eu falei em live esses dias, cara, que eu falei, ah, agora tem, em vez de estar tá jogos da Dash, tem muita propaganda do Game Pass. Mas tem um porém que eu percebi seguinte. Quando você abre um jogo. O que, que aparece na Dash para você? Os últimos jogos que você jogou. Sim. Quando você não abre muita coisa, ele vai botar outras coisas aleatórias. Jogos da Gold, Packs e Então, então você... o cara que tá reclamando que não tem. Que tem... Que... O cara que tá reclamando que tem bastante propaganda na Dash significa que ele não abre muito jogo, não. É, tá só nos aplicativos. Ele assumiu que não tá jogando. Faz sentido. Faz sentido. Faz sentido. Faz sentido. Mas, Exatamente. Ó, mas o famoso choro, né? Choro até né? aqui. Não sei, eu pelo menos eu vejo, não tem do que reclamar do Xbox. Tem jogo, tem um serviço bom. Tem, tem que... então. E isso faz barulho, né? Isso que é o foda, faz barulho. É uma, é uma parada que eu acho que eu tava falando foi num grupo, e a, a, a maior culpada dessa, desses papos surgirem na internet é a própria Microsoft. Porque é. Você vê, você tem tanta coisa boa para você falar, qualquer coisa negativa, ela pega atração. Porque a gente sabe, rede social, o que, o que pega bem? É você falar mal de algo. Você, você pode pegar dois assuntos, pode ser jogo. Você falou bem de um jogo, você falou mal de um jogo, o que você falou mal, cara, ele vai longe. Porque aí vai Sim. ter as pessoas que vão defender, vai vir as pessoas que vão concordar com você, vai ter as pessoas que vão argumentar, vai ter as pessoas que vão argumentar com aquelas que discordaram de você e tal. Então pega atração. Já se você gostou de algo, quem gostou junto contigo, vai lá e dá like. Quem não gostou, e fala: pô, ó, o cara, tá passando pano pro jogo. E vida que segue. Tá ligado? Porque o que o cara quer é justamente alguém que tá reclamando de algo para que ele possa reclamar junto. Ou, no caso, ele vê os comentários, né? Alguém que discorde da opinião dele e assim uhum. por diante. Então, o que eu vejo, tá brincando, óbvio, né? Que a Sim. maior culpada disso é a Microsoft. Porque tem tanto jogo no Game Pass, tem tanta coisa pra se ofertar, tanta coisa boa no console acontecendo, que o mínimo negativo que acontece ele pega tração. E assim, e assim, eu, eu tô falando uhum. eu, eu uhum. não vejo problema na dashboard. Ao passo que. Eu não vejo o problema de quem reclama. Mas é ditado também mim... é a Dash por... Cara, pra mim, é, é um bagulho que não... Não agrega, tá ligado? Tipo, ah, eu, eu quero que a Dash seja assim. Pô, beleza. O cara quer. Pra mim, cara, tanto faz. E uma coisa que eu vi um pessoal comentando, e eu discordei, mas como eu não queria dar atenção para essa para esse assunto em específico, justamente porque eu justamente eu, eu discordo, sabe? Não vejo uhum. problema na dashboard atualmente. Mas se a pessoa quer criticar, beleza. Né? Até porque a Microsoft costuma ouvir o feedback. Aí eu eu tava pensando, falei, meu, é, pra mim não, não, não muda. Se tiver assim, se tiver assado, não muda. E eu tava falando pros caras reclamar da dashboard. É coisa antiga. O pessoal tá falando assim: ah, a Microsoft tem alterado muito no Xbox One e Xbox Series. Tá deixando de um jeito que a gente não gosta. Amigão, eu tenho 13 anos de Xbox Live. Desculpa. Aí. A Dash do Xbox 360 era criticada. É, a galera fala assim: ah, na... bom era no 360. Eu, eu vivi aquela época. A galera criticava lá também. Então esse negócio da galera criticar dashboard é antigo bicho é muito antigo e não adianta não vai uhum. agradar 100% das pessoas porque assim eu vi muitos casos pessoal postando do Reddit ah porque assim coloca pequenininho coloca nos cantos para eu ver o meu papel de parede não sei o quê uhum. ok bonito fica muito bonito somente eu que uso aqui o dinâmico de, de do Fallout Pô, é um plano dinâmico muito bonito vai ficar bacana mas a pessoa que tem, sei lá, um certo problema de visão ou não conhece a plataforma, ela vai reclamar. Porque as coisas precisam estar na tela. É, é igual é igual aplicativo de TV. A minha mãe não sabe, cara. A minha mãe ela pode ter assim um quadrado escrito enorme. YouTube no meio da TV, assim, ó. ela não vai saber chegar ali. Porque ela não sabe mexer. Então, muito do que a gente vê no console é para casual não é pra gente, a gente já é voto vencido, a galera precisa entender isso. Dentro da Microsoft, dentro do Xbox, nós somos voto vencido, porque a gente já comprou, a gente já gasta, a gente já é fã. Então eles têm que ouvir quem? Quem não tá dentro da plataforma. E quem não tá dentro da plataforma? Quando o cara compra um Xbox, o que ele quer é ter tudo na cara. Tudo, tudo, ter tudo. tudo na cara? Tudo na cara, ter ter tudo, ter tudo ah, na cara. cara. É tudo na cara. <laughs> porque justamente ele não quer se sentir perdido, porque o fato dele se sentir perdido desestimula e aí você fala, pô Brames, mas você tá falando isso baseado em que? celular Sim. quem aqui quem aqui nunca comprou um celular e teve que deletar uma porrada de aplicativo porque essa desgraça tava tudo planejado ali para ficar na porra do menu Sim. É isso. todo mundo, cara todo mundo, e é assim como o console também a gente, às a a, vezes, de olhar e falar assim, pô, olha, todo poluído, todo não sei o quê, a gente se fecha. Isso, isso é uma opinião nossa, que liga o videogame todo dia. Para o cara que liga uma vez por semana, é interessante para ele que esteja tudo na tela de uma vez, que ele não tem que procurar porra nenhuma, porque tá tudo ali. Ele não se sente perdido, ele se sente, na verdade, acolhido com a quantidade de informação que ele tem quando ele liga o console. Ah, eu já sou tão acostumado a ir direto na biblioteca e ver os jogos mais recentes que eu joguei, entrar por ali. E geralmente e... o meu tá aqui, eu, tá em eu, cima Eu, caso, eu cima cagueando ali. pra dashboard. Eu nem, eu, na verdade, nem uso a Dash, porque quando eu quero eu um jogo, coisa, eu aperto o botão do meio do controle, já vou direto ali na sabinha ali que eu quero e tchau. Eu não vou, é... eu tenho tá. essa mania. Eu lembro, eu lembro uma parada que teve, que anunciaram na dashboard, que você podia alterar a sequência ali das paradas que você acessa no menu iluminoso. Sim, o tudo meu tudo. eu troquei. O meu é trocado, o meu é do é. meu jeito. Eu nunca usei aquilo ali, cara. Botei do mais fácil pra já ficar já entre perfil e conquista, deixei arrumadinho com o botão já troca. O meu do jeito que ficou, tá? Então, assim, eu não sou o parâmetro pra virar e falar assim a a dashboard tá assim. E se tivesse assim? tanto faz uhum. velho tanto faz uhum. para mim indiferente é como eu falei eu sou voto vencido dentro da Xbox então ah. agora ó, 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 os caras estão falando um negócio no Twitter aí que aí eu acho que é zoado eu não fui atrás para saber se se é real uhum. porque parece Galera que tá criticando a mudança da dashboard, eles estão tendo seus comentários apagados. Sim, eu vi esses comentários, eu vi o pessoal eu vi, eu vi, eu vi pessoal comentando aí. Isso sim, isso sim, eu sou contra. Sou contra, porque. Ainda mais a gente... que ela sempre ouviu, né? Ela sempre ouviu. Exatamente. Era isso que eu ia citar agora. É conhecido que a Microsoft ouve o feedback. Então, se mudou e tá ruim, a galera vai criticar. Não é para ficar apagando comentário de quem criticou. Você Sim. quer bater palma, meu amigo? Faz uma festa de aniversário e chama só sua mãe. Ela Sim. vai bater palma. É, é que então, é, assim, é É que eu, tem um negócio, cara, que eu queria que fosse popular e todo mundo tivesse o, a oportunidade de comprar para ver os passadores de pano. Sabe o que, hum. que é? Hum. o controle Elite V2. Como eu queria que todo mundo tivesse acesso a essa porra? É. Por quê? Porra! O controle é animal, mas ao mesmo tempo é o pior controle que existe na face da Terra. Mas por que é que o pior? Primeiro, falaram que no Elite 2 a borracha não ia soltar. Mentira, hum. eles, eles fizeram um negócio, um encaixe, para você encaixar e fica uma bosta a porra da borracha. Ela solta. Segundo uh. ponto, o meu RBRB é quebrado. Aí tu fala, pô, mas tu quebrou o botão. Não, o contato dele com a placa é através de um plastiquinho. Eu fiz um vídeo e mostrei. Eu peguei uma cartela de pilha, sabe aquele plástico transparente? Hum. É aquele plástico ali que faz contato. Se tiver alguma sujeira, tem que trocar aquele plastiquinho. É um conector de um controle de 2000 que é um, um plástico para fazer o contato. Por que não fez a porra de um botãozinho de metal, cara? Um botão de plástico rígido. Todo mundo que eu conheço, fale a porra do botão LB O controle de top de link, que é um negocinho. Não é... Não, mas, mas se você é... parar pra analisar, cara, todos os controles, eles sempre vêm com essa base de. de entre a de arquitetura de construção, né? Acho que é um negócio que deu certo e os caras acho que não mexeram nisso até hoje não vão mexer. Não, é como não, você é... falou, o controle é de 2000. É, é, é o mesmo procedimento, mudaram algumas coisas, mas, exemplo, assim, esse contato aí é uma borrachinha que toca no. no, no... É então, plástico que, tá. que faz o contato na placa. Não, então, mas aí que tá. No primeiro versão do controle, é um plástico. Só que é um, um encaixe do, do botão mesmo. É um plástico rígido. Do Entendi. botão. Se tu quebra, é porque tu quebrou o botão. Ali, se tu quebra, não quebrou. É a porra do plastiquinho lá que deu. Ou soltou, sujou. É, é ridículo, cara, e não porque, é um assim, controle barato, né? É, não, é, a ah, construção cara. dele interno é totalmente diferente, eu acho um animal que nem a mola do direcional, tu puder apertar pra poder ficar mais duro, mais é, molinho, pô, show de bola. Mas, Você prefere mais molinho mais duro? Não, agora é hum. sério, Diego, o que eu acho... Não, o filho da mãe é, é Os caras lançar a porra de um é, controle... Eu também, eu também queria saber a resposta. O porque dependendo do é... jogo, é melhor ser mais durinho, dependendo do jogo. É, mais, du... ser mais, mais, mais durinho, mais durinho, mais durinho, <laughs> mais durinho. <laughs> Não, mas agora é sério, porque assim. Paga caro na porra do controle. Tá certo que eu paguei barato, né? É... Quanto você pagou? Pa... Pode falar pra nós? É? O... Vou falar dos três. Não, um eu, não... Um eu ganhei. É, o Elite V1 eu paguei 500, o Elite V2 eu paguei 859, se eu não me engano. Uhum. E o outro Elite o que tá lacrado, que eu tenho dois Elite V2, né? Um tá lacrado, que é da coleção. Sim. Esse aí eu ganhei. Eu ganhei junto com o SSD lá do Playstation. Hum. Tá eu safado. Ele tá reclamando, ganhei. ela pagou barato, não coloquei. Mas pô, você foi antes da ganhou. pandemia, né? Porque era esse preço antes da pandemia. Depois da pandemia subiu, né? Não, foi bem antes, pô. O Elite, quando eu paguei 859, ah. tinha acabado de lançar, meu amigo falou assim. Pô, saiu o controle, já tem no Paraguai. O que que eu trago pra tu? Eu falei, hum. ele, ele ia toda sexta, né, pro Paraguai. Eu falei, atrás ah, tu vai trazer por quanto? Ele, ó, oh, vou te ser sincero, eu vou pagar 650. Eu te vendo por 850, eu ganho 200 conto em cima de tu. Eu falei, pode trazer. Pode hum. trazer. Ele foi sincero, ele falou, eu vou ganhar 200 reais pra ir buscar. Hum. Eu falei, pode trazer, mano. Pagou com café, o Rodolfo, falou que você pagou com café. Eu devia ter pegado, era muito mais, cara. Ah, Pô, é, o cara que trouxe aí que tinha guardado aí, depois na pandemia faturou alto, porque subiu os preços. Hoje 500 conto mais... é um controle normal, aí. Não, sei é mais... ah, não, não sei se tô... comprar na loja fundo de quintal do mar ou SPBR você consegue preço bom lá. o oh, oh, que eu esqueci de falar com o cheiroso, Diego? É. Agora eu tenho até Telite v um... É... burguês safado. Burguei safado. burguei burguês safado, que burguês safado <laughs> nada. Não é que eu, eu tinha um elite, aí eu fiz, eu desfiz dele, e aí eu peguei um outro. Hum. Eu tenho SSD, eu fui criticado. Não, você é louco de pagar 1.200 reais no, no SSD. Eu falei, tá bom, tá em promoção na Calunga de lançamento. Todo mundo hum. me zoou. Junto com os cadernos, tá? Aí foi pra dois mil. É. <laughs> O que reclamou desses controles Elite também. Ele comprou um lá que soltou negócio, deu drift, o negócio, que é o Drift. O que sempre vem reclamando. Ah, mas tem uma galera que vem reclamando desses controle desde o primeiro, que o controle... Exemplo assim, é, o customizar o controle para você jogar em si, ele adianta absurdamente inúmeras coisas, né? Mas a galera vem reclamando realmente que ele dá muito problema. Drift solta um é, borracha. O Drift, tipo, o meu não deu nenhum. Nem o que eu tinha, nem o. E, e, e pode ver, eu, eu acho que o, cheiro... que o meu Elite eu dei pro cheiroso, né? O... Uhum. Eu acho que ele não teve ainda problema com o controle também, não. Tirando que, coitado, eu mandei sem a borracha, sem assim, pôr. Eu... Falei, ó, o controle tem até uma capinha, velho, porque não dá para segurar o controle sem é a porra da borracha. Incomoda. É não. Mas, mas o controle, você, você tem que reclamar, porque o controle, pô, você paga caro no controle, porque parece que é um controle top de linha, né, o top da, ah, né? da marca, aí você reclamar, não, ao contrário uma deixa, que é uma coisa totalmente opcional o cara reclamar. Mas sabe qual é a melhor, o do 2 ainda tem mais coisinha pra se, de, assim, de, de coisa pra fazer nele, ah. mas sabe uma das coisas que eu mais achei da hora ele, tanto hum. o 1 um e o 2... E eu, tu tá ligado que eu sou o rei do controle, né? Eu tenho, acho que uhum. 300 mil versões de controle de Xbox. Sim, é de Xbox, né? que não conta dos PlayStation, que você tem mais, né? Não, de uh. PlayStation. É, eu também tenho o Elite do PlayStation. Eu quero, eu quero pegar esse novo que vai sair. Mas ah, né? já viu o olho da cara? Não vou pegar, não. Cara, é o peso. Eles são controle pesado, cara. Eu, eu já peguei aquelas balancinhas de. Ali que tem ali na cozinha. Uhum. Cara, ele pesa quase, quase três vezes o peso de um controle normal. Porra? Mas quanto que ele, ele pesa no total? Ele é muito mais pesado. Se eu não me engano, ele, ele é 600 gramas. O outro é cento e poucas gramas. Sem a pilha, né? Sem a Sim. bateria. É a pilha? Ele, ele, é ele é muito mais pesado. É Alguma coisa assim. Ah, Ele é. é muito mais pesado. Ah, ele, Mas, tem que... tem... ele tem bateria interna, né? Sim. É, mas você falou que nem o por negócio plásticozinho vem ruim, ali, cara. Mas isso aí não, não, não dá para aceitar, cara, porque... com um, um contato de plástico, né? É. Pô. O controle todo de metal, todo da hora, chega um porra de um plástico. É foda. É foda. Ó, vou, vou pesar ali Pô. aqui, ó, para você ver. É isso aí mesmo, ó, 360 gramas. O outro é cento e... 120 130. Quanto é Sim. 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 O Já ficou falando de reclamada 10, já quero enganchar o gancho do que saiu os jogos da Gold, né? Nossa, Ai, é só o nosso. A, nossa, a, do... a <laughs> animação do Diego saiu o é. jogo da Gold. É, é da Gold. Eles me enganaram, Eles só lá que ia baixar de 4 para o jogo, mas achou de 4 pra 0. Não sei nem. Eu do... não. Eu nem vi, velho. É o Dead End Job? Que acho que uma vez estava no Game Pass, acho, não sei se estava. mas eu me lembro que eu só joguei esse jogo aí de algum serviço, coisa. Nem pra mim o ele oh. fez ele sai, porque é difícil. É difícil. E tem outro lá que eu não, nem peguei o nome, nem quero pegar. fogo jogo. Jesus. Que é... oh, louco louco. Pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus. Não dá. O mês passado já foi ruim. Lembrando, só pra fazer questão de. Só para dizer, ah, vamos comparar. A PSN deu o e o Lego, né? O Lego Hobbit. Não, Lego... Lego... Lego Hobbit não. O Lego. Foi um Lego lá. Não sei qual que é o Lego que né? Acho que foi o Lego Harry Reporter, não foi? O do mais chato não. que é, tem Lego que é o é Collection. RR. O Collection é o, Collection, é, é. Que é um, o primeiro segundo, lá. e o segundo lá. E o jogo que você não quis só o nome é. Vixe, caralho. É caralho. É alguma coisa remasterada. Vixe, caralho. Você não conhece, será, jeito? Petrarians HD Remaster. Olha, remaster ainda. É. Pegaram a merda e fizeram o um da merda. Nossa. É. Mas é, juntou junto com a reclamação da Dash, né? Porque eu acho que, porra, se entrar esse jogo na Dash lá como sugestão, os caras vão ficar doidos, né? O jogo já é ruim, mas. Você, uh, vocês não, não jogam o jogo da Gude, mas eu pelo menos não jogo, cara. Eu não jogo. Cara, eu, eu de vez em nunca, cara. Vou te tipo, Agora, só cortando um pouquinho assim, Diego. Hum. Eu, eu acho que até a Twitch deu jogo melhor, mano. Ah, mas a gente tem dado jogo bom, pô. Cara, deu WRC9, que o Brambs aí ama, né? Jogo de Rally. Uh -huh. Hã? Amo. Deu Fallout New Vegas. Pô, ah, esse sim. Esse é bom. Ô Barulho, o Barolo, que achou, Jogos agora? Você... O que achou? Você quer... Quero saber <laughs> sua opinião. Vamos ver. Cara. quero saber você vai jogar. Vai fazer live igual. Se não for jogar esse vai ter que fazer live do Música e rei é isso, né? Não. Deixa, eu vou até resumir aqui. Primeira, <laughs> a, a, o negócio da, da Dash. Eu tava até comentando com o Jarrão aqui antes, que lembra que eu falei que meu Xbox estava meio que parado com medo da, dele de pau, né? Porque quase Sim. cinco anos. Sim. E eu falei, taquei o foda-se e eu falei, quer saber de uma coisa? Botei no YouTube, vamos abrir essa porra. Abri, show de bola, limpei, troquei pasta térmica. Ah. Né? Eu, no processador já não tinha. O que tinha era um resto que estava esfarelando. Eita. Aí eu botei, aí eu. Eu não tinha me atentado a isso. Quando reiniciou o, o videogame, para essa porra desse explorar que tá com o cinto preto aqui. Eu falei, fodeu peguei meu videogame tá indo de ralo. Aí depois que eu vi a galera falando sobre a sua situação da Dash, que foi. E mano, eu vou direto na minha biblioteca, onde eu vou entrar agora na situação do, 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 dos jogos da Gold. Se me agradar, eu jogo. Se não me agradar, eu não jogo. Então não Enquanto vai jogar isso... então. Porque... Não, então não, não, vou, que agradou? não vou, não vou jogar, não vou jogar. Até porque exemplo, é... eles conseguiram a, a galera da mais antiga vai lembrar a Live você pagava a Live para você poder jogar online. Sim. Esse foi o primeiro é, é, intuito da, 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 da Live, né? Aí eles começaram a dar uns jogos de brinde para tentar dar uma engambelada. Só que agora com essa junção aí do, do Game Pass Ultimate. Cara, eu não sei, eu sou muito suspeito para falar, principalmente com relação a Xbox. É... Antes os caras estavam dando quatro jogos. Eu só ficava puto que quando eu pegava. Eu já fico mais esperto que quando eles estão dando um jogo bom na promoção com preço muito baixo, é capaz do mês seguinte. Já aconteceu umas duas, três vezes. Ele acabar entrando na live. Mas eu, apesar do, do jogo. De eu não jogar e do jogo ser ruim, acho que para gente que é assinante, que o, o, o intuito é o próprio Game Pass Ultimate, para gente ter a biblioteca vasta que vai demorar alguns anos para a gente conseguir jogar aquilo tudo lá, para mim não, não faz diferença, não. se assim, Eu ficaria muito triste se não dessem, né? Porque basicamente a gente está pagando pelo, pelo serviço de assinatura do Game Pass Ultimate. Mas, jogar eu não vou jogar não, porque é ruim não. Hum. É, peraí. Eu... O... Eu, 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 sinceramente, eu, eu era da turma que não, não achava que o, a Gold tinha que acabar. Mas depois desses meses seguidos que teve aqui, eu já tô mudando minha ideia já. eu acho que é melhor, sei lá. Sei lá tá? Ah, sei lá, é gratuito, né, velho? Deixa gratuito, isso é isso, justamente isso. Que quebra isso aí, aí sei lá, começa a dar, por exemplo, sei lá, começa a dar prêmio fidelidade, tá ligado? O cara Sim. que completa, sei lá, Eu não vou falar número certo porque aí fica fácil, né? Sim. O cara completa, sei lá, 14 meses de Xbox Game Pass Ultimate, ele ganha um jogo. Sabe? Essa uhum. pegada. O cara que compra, o cara que Completa seis meses de Xbox Game Pass. Isso não é porque o pessoal tá fazendo é, conversão, né? Só que a conversão ela tem que vencer e depois você vai e converte. Então que seja um prêmio pela continuidade da assinatura, entendeu? Sim. Então, assim, online gratuito, quem, o cara que só quer jogar online, o cara comprou, sei lá, um FIFA, ele comprou Xbox porque todo mundo tem Xbox, eu quero jogar FIFA com os meus amigos, beleza. Ele não precisa pagar a internet. Ele comprou o FIFA dele, ele comprou o Xbox, ele tá jogando. Beleza. Agora, a gente que é assinante Xbox Game Pass Ultimate, a gente não vai ter o um jogo gratuito. Vai poder jogar online, igual o outro cara. Vai ter acesso a uma porrada de jogo. Fazer grupo, essas paradas. E, e quando a gente completa certos que chamam de. Né, pra gente, o Diegão vai se ligar no nome. Chama-se Milestone. Sim. Quando você completa uma Milestone. É, no achievements usa-se usa muito esse, esse, essa forma de chamar assim, certos recordes que você bate dentro do, da plataforma. Se você atinge uma milestone, sei lá, de seis meses de assinatura, tu ganha um jogo. Ah, tu fez 14 meses, tu ganha dois jogos. E assim por diante. Entendeu? Eu acho que motivaria a galera a ficar dentro do sistema, né? uhum. tanto pelos jogos da assinatura, quanto pelo que ele ganha, manter a assinatura vigente. No meu caso, por exemplo, velho, nem conversão eu faço. Eu encaro o Game Pass aqui, hoje, se eu falo abertamente, eu encaro como água e luz. Ele tá no meu débito automático e lá fica. Eu não tô nem aí mais. Ah, vai vir, ah, mas é 45, olha, se você pegar e você comprar um ano e fizer a conversão, mano, deixa no cartão e acabou. sim eu é, mas, assim. mas Já mas não, nem... não Já nem esquenta a cabeça com isso mais. Mas isso aí, ô, Isso daí que eu acho que a Microsoft podia ser esperta e agregar valor. Sabe o quê? Hum. Eu, eu assino um monte de streaming, né? Netflix, hum. Amazon. Fiz vídeo? Pô, por que que ela não pega, tipo, uma Netflix ou uma HBO e fala assim: pô, eu vou oferecer o meu serviço, o serviço de vocês dentro do meu serviço, com valor X, e vocês oferecem ao contrário também. Pô, assino o Game Pass por 59,90 e tu tem direito à inscrição de um HBO ou do um é. Netflix. Eu falo, eu, eu falo. eu Foi falo... tipo o da Amazon, que tem vários negócio... serviços da Amazon, O um negócio que eu falo, o pessoal, o pessoal discorda de mim, mas eu vou falar de novo. É... Netflix é concorrente do. do, do... Não, não, sabe? Netflix sim, mas sim. o HBO não é concorrente. É também. Ah, mas mesmo. Não... É o é... nome, você conhece jogo? Você... É, tudo que consome tempo tudo que consome tempo então é deixa concorrente no, então vou, deixa esse motivo da, que não existe concorrente eu vou ainda mais a fundo tudo que consome tela é Sim. concorrente é porque, porque, assim, porque o esse... cara o cara tá lá paradão lá assistindo Netflix ele tá deixando de jogar pro... exatamente tá deixando de consumir o produto deles não é Aí isso que é. querem ele assiste um filme, assiste, outro, é assiste assim. outro, assiste outro, ele vai pensar... E se ele assistiu um Netflix no Xbox? No Netflix do que no Xbox Game Pass. Bom, vai vencer o Game Pass, eu vou renovar a Netflix, vou assistir os filmes. Na hora que eu enjoar, eu volto pro Game Pass. Pronto. Então, mas aí, aí que eu acho que ele perde a oportunidade de fazer negócio e abre pra concorrência. Porque eu sei de umas informações que vai acontecer do outro lado azul, hum. que é nesse sentido. Ah, pronto. Tu vai com certeza, pés, eu concordo a dos dois lados. porque exemplo, é... se você parar para analisar, teve um teve... não sei se foi bug, há uns tempos atrás, lá do Mercado Livre você assinava o nível 6. Sim. Tinha um cupom de desconto e a assinatura saía por 15 centavos. E você recebia... É, Disney Plus, é, Star, o Starz Play, acho que é o, Star Plus, é o nome do canal, não lembro. Você ganhava, você ganhava metade, 50% no HBO Plus e tal. Se o próprio Mercado Livre consegue fazer esse tipo de parceria com é, é, as operadoras de stream, o, o que o, o que eu estou dando, dando razão ao Jarrão é o seguinte. A gente está assinando querendo a Microsoft ou não. É onde Ele vem o falou, pensamento né? do Brambs, que é o mesmo que o meu. Eles são nossos concorrentes. A Microsoft pensa dessa forma assim são concorrentes. Mas exemplo, a galera que tem o Xbox não está deixando de ter a Netflix dentro de casa. Você tem Netflix, ou Brambs? Eu não, mas a minha mina tem. Eu não, não tenho por causa é... dela. É, eu não, não tenho por causa é, causa dela. é de vídeo, não. Show de bola. Você como é que é? Tu tem, ô Diegão? Uhum. O Jarrão tem. Tenho, tenho, eu acho eu também tenho. Tem, eu tenho, acho que Exatamente. Então, exemplo. Não vai deixar de vender. Então, é, mas... essa agregação que o Jarrão tá colocando, eu acho que pode ser uma puta de uma sacada pra Microsoft e vai fazer os caras, tipo assim. Pô, vamos, vamos trazer mais gente pra cá, né? Sabe por que eu tô falando isso? Porque assim, eu vou te dar um exemplo que eu. que vai acontecer aí nos próximos. próximos meses, que um amigo meu tá trabalhando em cima disso. Um amigo meu. O SBT, ele vai lançar o um sistema de streaming dele. Hum. Né? SBT Play, e... já adivinhei. Isso! Criativo mas, pra caralho. Mas o que que eles vão fazer? O pessoal do HBO vai estar tá dentro do, do sistema do, do SBT e o SBT vai estar tá dentro do sistema do Net, do do HBO o HBO vai agregar valor dentro do SBT então eles vão fazer produções pro SBT e vice-versa tu pega uma vai uma uma HBO lança no Xbox é que não vai acontecer porque a gente sabe que o HBO tá ligado do lado do azul mas é só um modo de dizer ele poderia não só agregar valor de unificar assinaturas, mas pegar e falar assim, pô, vamos fazer tem o Gears, vamos fazer uma série do Gears e a gente banca x por você x. Isso aconteceu do lado azul, ó, com a Zambança lá, Sim. sabe? Tem um, tem umas movimentações. Eu mesmo eu gostaria que desse para agregar tudo, todos os serviços de streaming não só o Xbox, com a Netflix, com tivesse tudo um Cobra lá 200 reais por mês, mas cobrasse tudo de uma vez, agora não, vem tudo fatiado o bagulho. Sabe? É, é meu é pancada. Eu acho que eu ia agregar valor. Não tá fazendo isso com o Discord? O Discord não tem aí agora assinatura aí de graça aí? Tudo unificada. Entendeu? É verdade. Eu tô rindo é. do Marcos ali. Pauta do Boteco. Teste ah, que... Stone, meu amigo da CBT. É, né? <risos> <risos> Vocês são um viados. Hum. É, Sério, mas é. eu acho que, eu acho que esse negócio da Gold tinha que acabar e tinha que unificar serviço, cara. Cara, vou é. te falar. A Gold. É... Eles já unificaram, basicamente, né? A Gold. Você a com a sim. ideia de que você pode assinar a Gold, você vai ter os joguinhos mensal e vai poder jogar online. Pra isso. Melhorar, você vai ter que assinar o Game Pass Ultimate. Eu acredito que daqui a pouco esses jogos realmente vão acabar. Porque se eles vão fazer um balanço para ver em termos de assinatura, é, quantos, quantos assinantes que tem é, diferença do Game Pass Ultimate, Ultimate pro, pro, pra live, eu vou falar, mano, você vê pelo nível de jogos que como é que vem decaindo ao longo dos meses, né? Uhum. Eles vêm dando. Cortaram os jogos do 360. Soltaram duas bostas esse mês. Daqui a pouco vai falar. Ah, acabou, agora quem quiser assina Game Pass Ultimate e vai jogar os jogos lá e jogar online. É o que acabar acontecendo. Agora tá muito leiga, tá? aí é leigo mesmo, porque eu não, eu não sei, né? Eu não Ihhh. sei a lista completa. Hum. Tinha muito jogo ainda do 360, assim, que poderia ser, porque a gente sabe que os Sim. grandes jogos não. não não tem como sair porque tu tem que pagar uma bala né para poder sair uhum. tirando os jogos grandes tinha muita coisa para sair do que era retro não, eles a, eles falaram que tinham que tirar os grandes, porque já tava acabando o estoque para soltar ali né Foi um dos argumentos é, com deles. relação com relação à retrocompatibilidade quantos são no total hoje ah não faça menos é que ideia. tem muito jogo que é grande né são jogos tipo triple A de outras produtoras, Aí a conversa é um pouco mais embaixo, né? Pra tu botar num serviço, né? Deve ser custoso, né? Ah, com Se conseguir. Se conseguir colocar, porque às vezes ele tem a vontade, aí vai atrás. Ah, não, mas quem tem o direito é empresa tal que não existe mais. Perdão no limbo. E aí? Sei lá, tô, tô, tô viajando. Eu, eu acho que tem coisa que é difícil. Né? Eu acho. Agora, agora eu, tenho, eu tenho uma dúvida aqui, até é. que pessoal aqui, mas eu acho que vocês vão conseguir me responder, principalmente também o Brames. Hum. Vamos lá. Quando você abre a sua dashboard, você tem lá o tempo de um tempo de vida na Xbox, né? Xbox Sim. Live lá. Agora me responda uma coisa. É isso? Esse tempo que aparece ali, ele é de assinatura consecutiva, consecutiva ou, ou é ano que você tem a sua conta? Anos Se, consecutivos. consecutivos. São consecutivas. São assinaturas consecutivas. Quando acaba a sua assinatura, eu, você tem dois dias para renovar para ele continuar contando. Se passar de dois dias, ele para de contar. Foi isso é... que eu ouvi falar em fóruns. Não, é verdade. Mas sem assim, é, do, Dois dias não. Dois claro. dias não, porque até. Deve ser mais. Até um mês, eu acho. Porque é. eu assinei o meu, acabou o meu. Demor... Eu consegui demorar a colocar. <laughs> e quando eu coloquei, continuou a minha sequência. Isso daí eu percebi que teve um, um tempo que eu fiquei fiquei sem videogame. Aí a tá contando só seis anos consecutivos. Eu falei, porra, impossível, é é. velho. É por isso que eu falo 13, porque na minha, na minha Gamer Tag ele indica 11, mas uhum. quando eu vim para São Paulo eu passei por volta de uns seis meses. Em Xbox Live, que eu não, não consegui. Eu trampo, também, fiquei um tempo, é, também fiquei um tempo. Aí ele zerou o contador, mas eu já estava uns dois anos já com 360. É, eu o meu, perdona, dessa, meu, dessa conta, dessa conta, essa conta eu tenho desde 2011. Eu puxei lá pelo, pelo... pelo TA, o site TA, né? Tem lá é. o primeiro jogo que bateu lá em 2011, então só aí já seriam 11 anos, fora que da outra conta que foi embora quando eu vendi o meu, meu 360. Sim. Você vendeu 360 e mandou a conta junto? Foi, eu não mandava muito, eu não manjava muito dessas coisas, eu fiquei muitos anos, ô oh, Diego, sem videogame, cara. Uhum. Fiquei muito tempo. Quando eu comprei, foi muito engraçado. A situação tava muito boa. Eu falei, pô, eu vou comprar um videogame, ela tá à compra. Aí eu comprei, cara, o negócio deu uma reviravolta do nada que eu tive que vender. Putz. Aí eu. Cara, mas foi muito rápido. Eu fiquei com o videogame. Pouco tempo. Aí eu fiquei, acho que, sei lá, dois anos. Uhum. Aí eu falei Pô, caralho, vou vender isso aqui eu fui segurando fui segurando fui vendendo dali dali eu falei não mano tem que vender vende tudo aí isso aí foi meu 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 arcade né aí eu vendi o arcade baratinho na época aí vem foi mano aí depois que eu fui descobrir como é que funcionava esse bagulho de conta né porque pra mim era tipo Tu vai lá, cria uma continha usuário e foda-se. Depois De tu. Jogos, Não, é. ficava... Eu sou da época que tudo ficava gra gra gravado no, no, no cartucho, né? Antigamente. Então, é. depois que eu aprendi como é que funcionava essa porra, né? No memory card também ficava tudo. Apesar bom. que eu vou te falar, Diego. O... E também na memory card. Tem um uma amiga da minha mãe, ela fosse. Ah, sempre uma amiga da Meu gosto, é. meus filhos tá muito grande, eles deixaram as coisas dele aqui. Tu falou que teu filho gosta de videogame. Não, não quer, não. Aí é, me deu. É um 360 que é cinza escuro. Cinza escuro? É. Ele é cinza escuro. Não, do Halo? O que? Eu acho, eu acho que. Não, acho que o do Halo, o do Halo era, era azul, do 360. É um 360 um cinza escuro. É bem, bem diferente. Eu sei que quando eu fui ligar pra testar. Cara, tava até o cartão de crédito. Nossa! <laughs> Cara. Tava assunto, tá cheio de jogo. Não é não é não é skin não. Ou... Não, é tinta, cara. Só se assim, o Mike mandou pintar. Ah, ah, mas... Deve ter sido porque, por exemplo, ah, assim, é. padrão, padrão. Se, se fosse uma versão, é. Eita caralho, fugiu ah, o um nome. Isso especial. <laughs> fosse uma edição especial, e até alguma coisa escrita nele com relação a isso, né? Mas... No um controle? É, no controle, nele. Oh, se tu, se tu pegar, se tu pegar as coleções do Halo, do Gears, do, do próprio Star Wars, que são... É feio pra garante. São coleções muito maneiras. Pô, a do Star Wars é da hora, velho. É Pô, a do feio. Star Wars é muito irado. Pra, para, para. Pô, a Star Wars é muito irada, velho. É, pra pra, pra mim é A mais bonita é de aqui. todas é a do Gears, não adianta. Pra mim, então. É a do Gears, do, é, do... é bonita mesmo. Pô, a do Gears é muito linda. Acho que de todos os. Tem uma azul, acho que é do Rei? É lançado? Boa, né? Tem do Rei. Halo... É do tá próprio bom. 360, cara, que é muito bonita. Eu achei muito bonita. Ou uhum. então Call of Duty. Não sei se. Call of Duty não Se pode ser do Call of Duty, talvez. É da hora essas, essas personalizadas. Eu me lembro que, eu acho é, que a primeira mano. vez que eu vi um videogame personalizado ah, foi aquele Nintendo 64 o Pikachu, você lembra? Eu lembro daquele. Pô, eu eu lá acho, era bonito pra cacete. Barone, eu acho que o Baroni matou a, a... É esse mesmo, Baroni. Matou a charada. Tem um MW3 nele, é isso? É esse mesmo. É, então do moderno, é do Modern Warfare dele que lançou lá é. e é o MW3, achei. Eu lembro que a tampinha prateada Veio até solta, cara Eu assim, como que eu vou prender? Tá quebrado a porra do Metir Super bond Jesus Já é um conserto de videogame Ah, meu Manda pra ele que ele bota fita e super bonder No seu videogame Aí funciona, o videogame tá funcionando, cara Eu não uso ele Mas a tampa do disco não deve abrir Tá tudo colado eu não, abre, abre, porra. Não, eu também não sou animal, né? O... Caralho. Animal de teta. Transformou é um 360 num áudio digital. É o sou meu animal de teta. O meu 360 aqui eu tenho que abrir também pra botar ele pra funcionar. O mas falou que vocês aproveitar que vocês falaram do código, vamos para o próximo assunto. Já... Vocês estão jogando código? Como é que tá o código? O novo código? O Bremson aqui recebeu aquele, a da da produtora, que oh, já fez live. Velho, nossa, o cara. O Barone está jogando, já. O João deve estar jogando PlayStation hum, dele, né? Ah, não. Eu jogando, jogando PC. Está eu... sou... oh, jogando PC. Deixa eu ver aqui, deixa eu botar um arroba aqui. Ó, pessoal, eu, só... eu vou correr aqui o chat. Mano, é. Essa é uma parada que, inclusive, eu vou até falar no vídeo também, no vídeo de domingo. E eu, eu, quando eu comecei esse negócio de criação de conteúdo, canal, essas paradas, assim, cara, eu juro pra você, eu nunca me passou pela cabeça, sabe, de tipo, puta, a Activision vai mandar um e-mail pra mim. Eu tô falando e-mail, tô falando um jogo, e-mail. Sim. Porque, porra, é, é, se não há maior, é uma das top 5 maior estúdio. Do planeta. Estou falando a nível de planeta Terra. Pô, não e, digo nem cara, top 6, é... não, velho. Top 3, velho. Top principal, né? A Talaika é, me manda é, jogo, é, eu mando é, feliz, imagina que ativismo? Ah! É? Aí eu, eu tava... Cara, flutuei mesmo quando eu vi o, o, a o email, Sony concorda e, a Sony concorda, e é uma parada que assim eu falo para todo mundo falei pro Bretas quando ele começou falei para um outro cara também que hoje nem mais faz criação de conteúdo depois o cara meio que se vendeu e tal, tá, não sei o que não, não vou entrar em detalhes Sim. mas o cara o cara quis saber pô Bruno e aí o que é porque na época ainda, né? Época de mil grau e tudo mais, a, a galera, pra chegar na mil grau, os caras vinham em mim. Porque eu era muito solista. Ah, porra, até hoje. Costa cara, quente, né? O cara me chamar no WhatsApp, eu vou responder. O cara às vezes fala, puta, você me respondeu. Sim. Ué, você não fez uma pergunta, caralho? Não era pra responder, não? É. Às vezes o cara, às vezes o cara acha assim, puta, ah, o cara é uma estrela e tal. Mano, pergunta, DM. DM do Twitter. É, mensagem na, é, na live, que eu respondo que tudo. É, tudo né? E-mail, no, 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 no... É, pics na descrição, tem tudo, né? Pix na descrição e então... tal. É, Aí é, é um bagulho que assim, eu falo, falei, pro... vou usar o Bretas, por exemplo. Eu falei, Bretas, uma coisa que eu te digo, velho, se tu quer fazer, faz. Mas, você quer fazer por quê? Ah, eu quero fazer por causa disso, disso, disso. Não, então vai. Não, mas por que, é que você perguntou? Falou, não, se você em algum momento você me dissesse que, pô. É, bacana, pô, deve ganhar uma grana legal. Hoje eu ia falar pra você. Para. Se fudeu aí. Nem, <laughs> inicia. Nem inicia. Não, porque não ganha, mas é porque se esse for o foco, você já começou errado. Sim. E é um bagulho que lá no início, quando aconteceu de eu fazer o canal e tudo mais, cara, eu. É a mesma coisa que hoje, tá ligado? Eu não me importo com o número. Eu não sei contar quanto tempo faz que o meu canal tá travado no 7 mil inscritos. Eu não sei. Quantos canais eu já vi passar o meu já de inscrito? Passou, foi embora. Tá 20, tá 30. O Jadson mesmo já chegou, acho que, nos 100 mil. O Jadson, o Jadson não tinha, cara. Eu fiz canal depois do Jadson. Aliás, uhum. eu fiz canal antes do Jadson. E ele já passou. Sabe, passou, uhum. passou, chegou 100 mil. O Gabriel Wars, outros tantos caras já passaram. Uhum. Tal, pessoas pode... da Academia Xbox Passaram o meu número e tal Mas cara, não é É uma parada que eu vi no Twitter O cara falando Você é... tem que ser Você tem que ser você mesmo, independente do número Porque se você busca o número Você vai chegar, você vai conseguir Sim. Mas, qual o, preço? Mas qual o preço? Mas qual é o preço? É, é. O que tem que cara, tem canais aí que são conhecidos só por clickbait Né? Sim. Exatamente. Na hora que você metia uma opinião, os caras vão falar, ah, mas esse cara aí também tá do clickbait, qual é o preço? Exatamente. Qual que é o preço? Você assim, entendeu? Qual, qual, o que que você deixou na caminhada, e outra, sem contar assim, né? É. Nem o que você se Não, O né? mas... não vai receber que nenhuma, não foi... deixou na caminhada. Essa caminhada, né? É. Aí, mas assim, eu não falo nem, nem por assim de, de da sua postura com relação ao próprio canal, como você se porta, é, se ruma a briga, se, se, se Fala, faz hum. e acontece é mais o que você deixou no caminho, tá ligado? Quantas pessoas você teve que deixar para trás porque ah, não, porque eu tenho que fazer o vídeo e tal, não sei o quê. Não, ah, o Diegão sabe, pô. Meu vídeo eu faço de sexta-feira. Mas aí quando surgiu a ideia, eu falei, Diegão, vamos fazer? Vamos fazer? Pô, vai chamar quem?" Não, mano, não, nós chama, não tem problema se quem quem não quiser vir, nós, nós chama outro e faz o diesel e tal, não sei o quê. Oi, falo, falou tá pra gordo fazer rodízio pena. Ah, yeah. <laughs> aí eu com um sorriso de orelha, orelha, pô. Mas vamos fazer todo dia, então, já que é <laughs> E era, era sexta-feira que eu tinha pra fazer o meu vídeo, você entendeu? Então, tipo, eu já não tenho muito tempo pra jogar. Aí faço o podcast, aí vou fazer meu vídeo, vou dormir tipo duas, três da manhã, pra acordar sábado à tarde. Ir pra casa da namorada para depois segunda-feira trabalhar e aí jogar na, na segunda-feira. Às vezes eu jogo de sábado também, porque tem videogame lá na casa dela e jogo lá. É. Mas assim é cara, você não pode trair quem você é, tá ligado? Aí quando eu vi o e-mail da Activision, eu falei assim: nossa, mano. Eu, eu fiquei pensando um monte de coisa, tipo, eu não Pegou. precisei falar mal de XYZ. Não eu não dar um precisei... Follow. Eu não precisei dar um follow. Eu não precisei deixar de falar com esse ou com esse ou com aquele outro. Eu não precisei fazer tretinha, sabe? De ficar colocando é, foto dos outros no, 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 na thumb, Sim. ficar, sabe? Sim. Não precisei, cara. E aí chegar o e-mail da Activision, pô, e os caras me chamando ainda pelo apelido, cara. É, Caralho, é. aquilo me quebrou demais, velho. Fica imaginando o dia que o Brames ganhar alguma coisa física. Tipo assim. Não, um mas PS já ganhou, 6. já ganhou um negócio físico. Já, já, já. Academia Xbox, né? Eu tenho. A não, tirando, não, não. Aqui. tirando a academia, tô falando de produtor assim. Eu tenho ah, que sim. Mesmo, porque assim. É... A gente tá na edição tenho... de colecionador do Destiny pra ele, É, é eu já ganhei é. tanta coisa ele assim. Ele vai desculpar o, que, o cara, que tiver. O vivo, cara fala né, assim. Né? Ah, eu o teu endereço que a ah, gente enviar uma coisa. carta. Uhum. Aí fala, fala um bagulho aceito, assim, manda, aí o cara não fala o que, que é, tá ligado? Sim. Aí tu vai ver um. Na minha época era um PS3, tá ligado? É. Eu falei, o quê? Tipo, como assim, mano? O que que eu fiz? Então. Eu pra, vou, con pra, pra concluir o pensamento Isso e, é e foda, entrar véio. na pauta do, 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 do código. Legal. É, é, isso é o é um bagulho que eu vou falar no vídeo e as pessoas têm que ter noção disso. Isso também serve para política. Hoje a gente vê muitas pessoas sendo balizadas pelo político e ao Sim. contrário, gente, é o político que tem que servir a gente. A mesma coisa eu falo para streamer e chat público, a pessoa que o acompanha. Não é o público que tem que se moldar por streamer, cara. É o streamer que tem... o Cara, o, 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 o chat, se ele soubesse o poder que ele tem, dele ele jogar na lama quando o cara é um Zé ela, a gente não via tanto o nego estúpido ganhando fama. Tá ligado? Não é o contrário, gente. Quem faz o streamer é o chat, não é o contrário. Não é o streamer. Ah, o streamer, ó, aquele cara é da hora e tal, não sei o que. É por isso que ele tem público. Sim! Mas o dia que ele falhar com o chat dele, e o chat dele souber a força que tem, o cara volta ao zero. O cara volta na lona, 80 tá ligado? 80 dela. Essa é o é chat, verdade. mano. É o chat, é quem... E quando eu digo chat assim, né? Eu tô, eu tô citando streamer, mas é, é o cara que acompanha o seu conteúdo, tá ligado? Se hoje eu vir e falo pra você, porra, ó, oh, a Artivision me mandou um e-mail, cara, me oferecendo o COD. Drive, One? Não, não sou eu, cara, não sou eu, não é porque eu conheço XYZ ou porque eu montei um media kit, não é, velho, sim é quem me acompanha, é quem dá like, é quem comenta nas paradas que eu escrevo, é quem me segue, é quem tá lá nos vídeos de domingo, cara, eu lanço vídeo de domingo, mano, é o pior dia pra você lançar vídeo, mas mesmo assim eu lanço, e sim. mesmo assim dá view pra caralho. Então, velho, público é. quem segue, mano. É quem segue. Por isso daquela vez tu não reclamou comigo, né? Muda o quê? A vez que eu, que eu te conheci que eu entrei na tua live, eu achava tu um pau no cu. Mas ele é né? <laughs> ah não, mas aí não mudou muito É não. sério, é sério, barulho. Eu ah! entrei no live dele Aí eu falei. É, você já me contou isso, já me eu, contou. Eu, eu botei lá no chat dele, era mó pau no cu, mano. Mas aí. Sim. Eu não gosto quando tu faz frame. Quando tu faz frame, tu vira babaca. Tipo, Ô, Uhum. Aí, Alô, acabei falou, de falou. receber, ó. Que maneiro, e-mail que eu acabei de receber. Tá falando de e-mail de Activision aqui, ó. Call of Duty Modern Affair 2. Aí, ó. Conheça os não... operadores, não. Não ganhei nada, não. É compre. Oh, <laughs> oh, <carai. risos> oh, do Caramba, não, ele... mano, cara. Posso, posso não, mas sou... coisa, mas cara. o. o, o é antes, antes de você confessar, bom, o, já, antes de você confessar. É... O, mais ou menos nesse que o, que o Breno estava tá falando, do chat. O chat aqui manda. O não vai lembrar, né? Estava na BGS, estava numa fila lá da, da PlusTech, se lembra? Você está conversando uhum. com o cara lá, você estava falando. Às vezes, o, por exemplo, você vai mandar um, um, um jogo para alguém assim que tenha, você, vamos dar um exemplo, 20 pessoas assistindo, 25. Esses de fé vão aumentar muito mais do que você mandar para um aleatório aí, que às eu vezes é. É tudo que não, não tem quando... nada a ver, entendeu? É os caras que caem de gaiato. Quando as empresas. Olha só, quando as empresas aprenderem que. É, ok. Um. Vai, vai entrar até no assunto que a gente falou da última vez da, da, das estrelinhas que recebem console para falar merda do console. Exemplo, tu vai mandar igual a PlusTech. Eu falei, cara, ah, porque eu conheço lá o CEO da. da era da fluxo, né? Que ele mostrou, o maluco tem 7,5 milhões de seguidores no Insta. Eu falei, mano, olha só. É, tu acha que quantas empresas não estão atrás desse maluco pagando rios de dinheiro para um maluco desse para poder fazer uma propaganda para ele? O que que você prefere? Tu pegar aí um kitzinho, mouse e teclado, headset, que não vai sair caro, porque vocês são, são... Então, empresa, vocês têm a margem de lucro e tal, tu mandar pra um cara desse, o cara vai fazer vídeo, vai fazer review, vai fazer live falando do produto. Eu tô usando aqui o mousezinho da Postec. O videozinho tá lá no YouTube lá. Fiz um. Minha câmera, meu webcam falhou naquele dia, tá indo de ralo. Acabei usando a câmera do celular e ficou uma bela de uma bosta o vídeo. <laughs> Mas eu fiz lá o review, cara. E o mouse é pica, velho. O mouse é bom. Então, quando Sim. as empresas aprenderem que o cara que tem 20, 10, 15, 20, 25 pessoas na live dele todo santo dia, tirando o rubundão que usa bot aí pra ganhar dinheiro. Ele oh, é, joga na entender, sala, não Esse tem mano, bastante hein? Cara, <laughs> mano, vou te falar aqui: a Trovo, a Trovo, a própria Trovo, aqui na Twitch, a galera sofre muito com isso. Porque tem aquele ponto que o Brames falou. Tem o cara que vem pelo dinheiro. Mano, tu chega lá, na live do cara, 180 pessoas. Ele bota o bot para dar um comando no chat. E o bot da live responde com outro comando. Mano, não tinha 5 pessoas na live do cara comentando. O ah, cara jogou. Ele... Nossa, velho. Puta, é. é... Puta mano é que eu lembrei. Tem... O, cara, o cara colocou um bot para responder salve, mano comando uhum, é um pariu, seu inútil é mas mais exemplo ele pode ele pode pegar o bot viu o bot viu dele uhum. pra falar palavras-chaves e o bot dele responder nessas palavras-chaves porque isso é fácil ele vai lá, exclamação boa tarde aí o bot sabe que como tá com exclamação aquilo ali é um comando sim. ou bota no final vai lá e vai responder então exemplo quando as empresas atentarem e é um Diego, é um brandes é um barone, talvez que barone é, mas quando souber que esses caras que têm um público fiel são eles que compram são eles que fazem as marcas funcionar, eles vão aprender que ó, ao invés de pagar rios de dinheiro para quem ou dar um produto para quem fala mal. Ele vai chegar pro cara, mano, vou mandar para você um teclado novo aí. teclado desse, porra. Vamos botar na empresa nova. Custa o quê? 200 reais? Isso pra empresa não é nada. Aí o cara vai pegar, vai mandar para um, vai mandar pra outro, vai ter vídeo, vai ter, sei lá, 50, 100, 200 view no YouTube, mas foram as pessoas que viram. É, mas tem, mas tem um outro lado, Barone. Que isso aí geralmente. Eu falo assim, por agência de publicidade, que aí eu sei como funcionam as coisas. Tem um amigo, né? Você conhece um amigo? Não, não. Isso aí é de, de experiência mesmo. <laughs> não, eu ia é falar, chá... mas o bicho pra conhecer, mas é. Hein? É, chá... Não, o Jarrão é mil amigos. Já não, não é... cara, porque assim... I, isso, que não... na, última, na outra BGS, não descendo nada, de 2019, ele, com um amigo dele, ele foi pra festa do Higiene, por causa do amigo dele. Sim, sim. sim. Não, assim. não, mas é, é sem zoeira. O, o Jarrão, ele conhece, Vixe Maria. Esse O é podcast aqui ele fala Sim. dos três amigos pica, É só não, amigo mas pica. Sem, mas assim... sem ofensa, mas o jarrão é rodado. É. <laughs> não, não é ofensa, né? é o é lado não. bom. É o lado o que, bom. O que é escolado. Ia... Pronto. Ó, oh, o jarrão, melhor. O jarrão é escolado. Pronto. Tá, melhor. mas deixa eu falar Isso que não bebe, mas se beber, você tem Pô. um triplo de amigo. Bebe, rapaz, você imagina esse homem bêbado. Eu já vendi. vi amigo que esse homem não ia ter, velho. Faz cinco anos que eu não bebo. Mas <laughs> esse homem bêbado no rolê, meu Deus do céu. Não é só assim não, pagar. Mas, mas Não, mas é sério. É que isso eu já vi muitas vezes na agência de publicidade. Puta, Brasil afora. É assim, a empresa lá, a agência recebe X valor pra publicidade. Ah, você vai receber a verba X. Pra você divulgar entre os streamers, vai, um exemplo. Cara, hum. o cara vai gastar 10, 20% daquela verba pra atingir os streamers, o resto vai embolsar, filho. Vai pro bolsinho da da dona da porra da agência, ou do diretor. É hum, sempre assim, sim, cara. É minha. Porque geralmente é as pessoas... Valer o anel, então, do... Porque Olha, tu isso acha é que é mesmo. a Microsoft, tu acha que é uma empresa grande, ela que vai lá e vai escolher os streamer e mandar? Não. Geralmente não, não. ou é o setor, se ela tiver o setor, beleza. Mas geralmente é sempre a agência de marketing que cuida de, desses bagulho de brinde, de fazer prospecção de, de seja de cliente, stream, o que for. Sempre tem alguém por trás e esse alguém quer ganhar vantagem. Não hum. todo mundo quer ganhar vantagem, velho. Sempre, é... é sempre. Eu vou te falar um negócio, o meu, o meu nível... Eu fiz ele, eu fiz ele diminuir bastante. Tá por causa de quê? Eu cansei dessa história de nego só vem a nós, mano. Eu posso rir o que se for. Então, exemplo: quando o ser humano aprender, igual o Brando estava falando, a gente não tem que ficar babando o um ovo de político. É político que tem que servir a gente. Ele é pago e pago muito bem. Um senador trabalha o... Ele é eleito, trabalha oito anos e se aposenta. Vocês têm noção? O tamanho do que bate na conta do maluco desse se ele não quiser fazer nada na vida. Então, exemplo. É, eu cansei dessa galera que só é, vem o, o vosso reino, vem a nós o vosso reino que se foda, mano. É, então, exemplo, todo mundo tem. E quer tirar uma vantagem. Não adianta. Só que, infelizmente, é quando muitos acabam ficando na mediocridade. Há muito tempo atrás, aqui em live, eu falei com ela: olha só, acabou esse negócio, é, todo mundo chegava na minha live, eu ajudava, pedia follow, caralho. o que, que acabou acontecendo? Fiquei sabendo por debaixo dos panos que os caras aqui na, na fizeram isso na Trovo na época. Ficavam mandando mensagem em box pra galera que tava assistindo e falando, pô, vem pra minha live que lá tem sorteio, lá tem isso, lá tem aquilo oh. eu outro. Eu jogo melhor do que ele, vem pra minha live. Parece eu já vi isso com contigo, Bruno, não? Ô, yeah. oh, legal, tá não assim. oh. Você me citou, eu tava viajando aqui, cara. Não, mas os caras mandavam mandar no, no privado, é foda. Mandaram, mandaram, então, galera, galera falou, então não tá é mandar, pior não. do que o cara vir no chat mandar. Então, mas e... olha só. Ah, tá. Essa, mas essa isso, isso, fa fa dar isso dar daí é. fazia. Isso fazia direto no chat. Chegava ali aquele famoso Ctrl C, Ctrl V que o cara já tinha, Sim. e saía pulando de live em live falando, oh, eu sou o Fulano de tal, eu vim aqui pedir a sua ajuda. Minha mãe falei, pô, mano, tu seguiu pra falar isso, tu não deu um boa tarde, tu chegou pra pedir ajuda. É. Caralho, mano, vai atrás do teu público, vai batalhar, velho. Tu sabe há quantos anos eu tô na luta? É. Tu sabe há quantos, quantas horas eu passo sentado aqui? Foi na época que eu fiquei quase 90 dias, sem tirar um dia de folga fazendo média de mais de 12 horas de live por dia. É. Você tem noção do que foi isso? Quase 90 dias, cara. Todo dia, mais de 12 horas de live. É. Aí veio o cara na minha live e faz um ctrl-c, ctrl-v pedindo ajuda. Não, mano, vai se foder. Eu cortei ah. tudo e quem ficou, ficou. E ficou porque quis, ficou porque se identificou, ficou porque a gente joga junto, brinca. E quem foi embora porque tinha que ir. Mano. Eu me lembro no Mixer, que tinha um lá que ia nas lives, rodando as lives e tudo, uh, falando, ó, oh, follow por follow, follow for follow, follow for follow. Teve né? de monte. Troca o follow. Aí, o cara quando chegou 2000 mil coisas, pediu parceria, ganhou, deu pra... um follow em todo Ah, mundo. não! Eu fiquei sabendo desse daí, que ganhou. Tipo assim, pediu parceria de manhã, de tarde tava aprovado e o maluco não tinha duas pessoas assistindo a live dele. É, Aí ele é abriu as lives lá não tinha ninguém assistindo. Tem pior. Tem pior e muita gente que a gente conhece fez isso, cara. Hum. E paga mal o sapo hoje em dia. Ah! Não, não E arrogância! Meu amigo que foi de arrogância do, do, de gente que eu conheci. Eu sou parceiro mix. Fala, mano, pega essa porra e enfia no cu, velho eu conheço não, tipo, que eu gostava tipo assim ah me segue aí se inscreve aí vai ter sorteio tudo era não, sorteio não. não meu aí depois fala é o que o baroni falou não meu público é todo assim como que fala quando é orgânico Veio tudo na, assim, normal Isso. na luta não na o quê, barra é, coisa. É. Porra noventa por cento é a base do sorteio os outros noventa vai é lá no site qual é o nome do site tem um site aí que tu compra mil seguidores por 50 reais. Uhum. Ah, em qualquer, qualquer, qualquer plataforma. Media de views tem, tem também você compra. eu tô te falando isso? Tem, eu... cara, mas a tua hora no chat não tem uma. Viva a alma, chat. Eu já passei aqui um pouco mais cedo aqui em algumas lives aqui, perdi 10, 15 minutos. Mano, você tem 60, 70 pessoas. É impossível que em 10 minutos ninguém fale um ai, velho. É. Né? Ah, pra porra, em 10, 15 minutos, 60, 70 pessoas não falam um oi. Entra e sai, entra e sai, não dá um boa tarde, não, não. Vai se fuder, velho. Sabe quando é orgânico? Esqueci o nome, é orgânico. <laughs> esse mato velho. É, é... é que tu não viu? Que ele fez no tweet dele. No Twitter dele. É. Mas tudo bem, esse Ele parece aquele cara que tá tendo roda viva da cultura e o cara fica fazendo caricatura? É o Marcos da live. Não ah. vai errado aí, tu vai lá no Twitter dele tá lá a a, a tirinha. Quero saber cadê a de hoje, Marcos. Vai ter de hoje, quero saber? se. Já teve já umas tenho, três, já três, já Já, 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 teve, três? Duas. já, teve? já teve duas. Ah, Nada, depois não. Eu vou olhar o Twitter lá depois. É, e uma, vai tomar banho, velho. Eu sentar no colinho do Papai Noel, velho. Que porra é, é essa? Mas aí, o negócio que eu ia falar. Não, mas o, ah, só do... complementando o que você ia falar. Hum. Que, assim, o Bram falou, tipo, recebeu... É, é mais no mesmo contexto de tudo, em geral. O Bram falou, pô, eles me notaram, mandaram e-mail, me oferecendo o jogo. Você falou assim, da questão de quanto gente que nota, assim, cara. Mas eu tava conversando com o Cheiro esses dias, foi, tem live até, não tava jogando lá, eu não estar fazendo, cara. O. Que nem agora, agora tem média de 20 pessoas assistindo aqui, cara. Mas você pegar o alcance que tem a gente falando alguma coisa qualquer outras pessoas também que fazem live. Uhum. Às vezes uma live sua aí que tem 10, 15 pessoas, cara, um fala pro às vezes tá assistindo, você tá assistindo a sala, 3, 4 pessoas. É porque tem vez. gente vendo de verdade. O alcance, eu acho que a gente não tem noção do alcance que vai. Alcance, por mais que a gente seja pequeno aqui, no meu caso, tô falando, né? O meu canal seja pequeno, cara, o vai longe. Às vezes uma piada que você faz vai longe, repercute. Porque na BGS aconteceu de dois, três e pá, diga uma vez nessa live, você fez tal coisa, não sei o quê. Nem eu lembrava. Dá pra ver que marca as pessoas e, né? Você tá na internet, você é visto. Sabe uma Sim. coisa que me veio na cabeça? Ah. Não sei se foi o Brams ou o Cheiroso. Um amigo. Que falou alguma coisa na live. Aí o cara veio reclamar, tipo, pô, dá uma maneira que eu assisto com meu fininho. Meu fininho gosta de assistir com vocês. Acho que foi o. O Cheiroso, não foi? Foi, foi o Cheiroso. cheiroso foi Pô, foi um bagulho, Gostava de assistir foi um baratinho. Da... É, foi um bagulho que eu achei da hora do cara, tipo... que Como o como Cheiroso ia é saber que tipo um moleque de 4, 5 anos assistia a live dele junto com o pai? O cara ligava todo dia a TV lá pra assistir a, a live, tá ligado? Até eu não acho que foi não. ele mesmo que filmou o filho brincando na TV, tentando matar a barata, batia no é. Cheiroso, assim. <laughs> batia, Nossa. assim, né? Então, é, é até alcance, né? O, que a gente foi, Eu fui nesse daqui o baixo também na VGS. O cara falou, pô, me lembra é uma vez que eu vi um, um boteco que tava cheio baratinha lá, cara. Dei risada pra caralho. Não sei o que. Às vezes, pessoas que você nem imagina que tá assistindo, tá assistindo e mais longe. Esse é o poder da internet. É. Mas... Tomar cuidado. É. Exatamente. Exatamente. Mas é o que eu tava falando. Eu tava falando do COD, né? É do code. O, o Baroni disse que vai receber o e-mail agora, vai comprar o dele? Não, eu recebi aqui. Compro, garanta já a sua cópia. <risos> <risos> Nem que mesmo sem Cara, Foi muito engraçado, cara. Foi muito engraçado a gente comentando. Eu olhei aqui, o e-mail tá aqui, ó. Recebi 9,26 o e-mail. <laughs> <laughs> garanta já a sua cópia. Porra! Quando eu olhei aqui, dano, eu falei caralho, ganhei também? Pobre. É. o Quer falar outra coisa? É. Ah, seguinte. Não, o Cod. COD Como é que tá o COD? Eu já O Jarrão jogou no PC. Eu joguei o, o início ali, joguei uma hora e pouco da, da campanha, fiz o vídeo, subi lá no canal e tal. Cara, a campanha do Cod, ela é fenomenal, né, bicho? Eu, eu lamento a, por exemplo, né, a EA ter dado para trás com a campanha em Battlefield 2042, porque cara, eu, eu, eu gosto muito de documentário de guerra, eu gosto de filmes que retratam a guerra. Então jogar COD para mim, cara, é um deleite sensacional. Battlefield igualmente. O último Battlefield que eu joguei, acho que foi o One, que foi dado inclusive na Gold. Ai. não joguei o 5 ainda, mas por exemplo, o Battlefield três, se eu não me engano, eu comprei até um livro, cara, pra poder ler a história dele, pra poder ter um complemento maior porque eu gostei do jogo Battle, oh, Battlefield Bad Company, tanto um quanto dois, também são muito meu bacanas é bom, isso já é das antigas, Medal of Honor quem se lembra? Medal of oh meu Deus Exato. jogo pois bom, é. jogo formoso jogo coisa linda então, cara, aquilo ali era sensacional, muito bom, gostoso jogo, assim, para você aproveitar, tanto em termos de gameplay quanto de história ali, você participar de algo, né? Pô, muito bacana. E, cara, Obra, o último COD não podia ser diferente. O, o início ali, cara, aquela parada do míssil ali, caraca, velho. Tu é... jogou é, o, o, o a primeira versão lá? O que tinha a fase do aeroporto da Rússia? Primeira versão. É, o Modern Warfare 2 lá das antigas. O 2, aquelas... sim, sim. Eu Joguei o 1, um, joguei o 2. O Modern Warfare 1, cara, da Infinite Ward, ele foi meu primeiro COD. O 2 é aquele que tem a fase do aeroporto, né, que tu sim, invade o aeroporto. Não no Russia. Tu... Isso. Aí eu vou te falar, se você fechar esse COD, zerar ele, veja a cena, tem cena pós-crédito, veja, aí tu fala Pô, Jarrão, eu já vi a cena, que aí eu quero te discutir um negócio. Cara, não vai discutir nada, não. Vou começar a dar spoiler nessa foto. É, não, não, cara, eu falei, eu falei eu vou pra ter que sair jogo. E não tá bom, pode cara. dar spoiler aqui, tá? Não, não vou dar spoiler. Não Porque pode dar spoiler dizer. e nem falar que o Kratos morre. Oh, não, pode não pode falar também, não, creio, Agora o assim, Jarrão entendeu, velho. Não, não, deixa, deixa, deixa eu é explicar É da zoeira, mano. Porra, vai dar spoiler, pô. Não, é porque, assim, é porque assim, o jogo. Ele tem, o, o inimigo ele tem um objetivo. A hum. cena pós-crédito remete àquela fase da Rússia lá do aeroporto. Cara, esse, esse <laughs> código vai ser, vai ser dois anos de existência. E tem um rumor falando que vai ter DLC de história. Eles vão vender. Hum. Cara, se for o que eu tô pensando, eu falo. Pô, caralho, de é Activision bom, né? tem culhão pra fazer o bagulho foda. E o bagulho foda que é meio que obscuro, velho. Porque hum. dá tudo a entender que eles vão fazer um bagulho muito bizarro na história da humanidade. Eles vão recriar no, na pó do jogo. E se for, eu falo. Caralho, Activision. Tem o meu respeito, mano. Tem que sim. assistir até na pós crédito Eu não posso falar que senão eu vou dar spoiler pro Brahms. Não, não um... spoiler pro Brahms, não. Eu já zerei. É que eu não lembro, porra. A gente tá falando de assim, jogo ó. de, sei lá, oito, 9, não, não, não. anos atrás. Não, não, não. Esse novo, esse a novo. Tá falando do novo, porra. Quem ah, o é o novo? Inimigo? Quem é o alvo do, do, dos, dos terroristas nesse jogo novo? É Tu o não Hassan. sabe ainda. Então, tu não sabe ainda. O ah, que, tá. que o Hassan tá querendo acertar? Ah, tá. Acho que eu já suspeito que sim. Cara, eu já soltei no meu Twitter, cara, um não, monte não, não. De, de spoiler, não, não vou falar aqui, eu já falei esse, assim, já criei minha teoria, porque hum. tu vê o objetivo do jogo, tu vê a cena pós-crédito, lembra lá da Rússia do aeroporto, aí tu vai falar, é, tu tem razão, cara, é foda, hum. tem a ver com 11 de setembro, pronto. Eita. Então, então, uma é, coisa bombástica, culpa, então. Porque ele não vai, ele não vai então, Não, não, não vou, vai. não vou, não vou, não vou falar nada. Ah, só para falar, eu zerei a campanha e já tenho. e ah, já. Não tenho... Só pra falar. Não, <laughs> não, não vamos falar. Mas só para falar, eu eu marco, aí. Não, não vou falar. Mas só para falar. Ah, a... falar, falar, eu vou falar que é o. É, eu zerei <laughs> meu Eu zerei a campanha e já tenho 13 horas de multiplayer. Você já contou pro teu amigo o final depois dos créditos lá Ah, se fuder vocês. Não vou começar a soltar spoiler aqui, mano. Ah, vou soltar spoiler ah. do novo filme que vai estar tá no cinema agora. Olha Começo que de ano. Lançou no Twitter. Uh, o filme Titanic. O Titanic Afunda. Pro spoiler pra vocês. O agora vai vir no cinema, edição de 30 anos, eu acho. que Vai ir no cinema de novo. Isso, né? Titanic, afunda. Titanic Afunda. Aceite esse spoiler. O... Mas já que estamos falando do COD, vamos continuar falando de COD, porque tem muitos assuntos relacionados ao COD. O, a Microsoft anunciou, acho até foi através do fio sponsor, que eles querem tratar o código do mesmo jeito que tratam o Minecraft. Daí eu deixo a seguinte questão. Isso é bom ou é ruim? <laughs> né? Porque o Minecraft dizem que não é uma eu... coisa, depois que pegou na mão da Microsoft. Ou outros dizem que é sucesso, porque é o que mais vendeu, vende tudo quanto é lugar e ainda vende. É, é, é isso que eu ia falar, Minecraft mudou o quê? Minecraft só cresceu? Então, tem gente que fala que na mão da Microsoft não tá a mesma coisa, tá pior. Cara, é isso aí, sabe o que é? É que nem eles que falam que fala da hair. Mesmo. da só ah, na na mão da Microsoft. Os cara, não, eu vou, vou citar esse negócio da Hair também. Hum. Os caras tão tudo comendo merda. Falo mesmo, para quer me cancelar, cancela a cabeça da minha pica. Hum. Os caras estão tudo preso na Microsoft de 1980, sabe aquela empresa que passava o carro em todo mundo e atropelava, roubava patente. Gente, mudou, Não, mudou. De Hoje Deus. tem leis que precisam ser respeitadas e a Microsoft tá tá se enquadrando. Tanto é que essa compra da Activision aí, você pode ver, ela tá toda mansa. Se fosse uhum. a Microsoft de 1980, uhum. meu irmão, ela já Não, tinha. Benta, uma já tinha mandado a Sony se for me dá que essa porra é minha porque eu já ela paguei. já tinha metido um corpo, um corpo jurídico, de uns 80 advogados em cima do CMA e tinha levantado a capivara de todo o corpo do conselho do CMA da época do bisavô dos caras. <laughs> uhum. Libera essa porra ou vai parar a net. Libera essa porra ou eu vou botar tudo que é envolvimento de escravidão aqui britânica de vocês aqui. Não, mas o... fazer Vai... isso. Mas, mas a... aí, vamos lá. Vamos lá. Não, agora, pera lá. Mas a Microsoft... É. Tu, viu, é. tu, viu, tu viu o advogado que a Microsoft contratou com esse negócio? Sim, sim. Mas ele é, na verdade, é um advogado para e Para ir lá e fazer... Não. Lei de campo. Você, então, não viu a história da Nvidia com a ARM. Não, mas a... Cara, a advogada é foi lá é diferente, e... diferente. diferente. Diferente o quê? O que de... eu estou citando, mas era 50. Ah, o que não é eu o que eu tô citando é que, assim, em 1990, a Microsoft, ela não ia, ela não ia nem falar quem era o advogado, filho. Ela ia mandar o corpo lá, para levantar a capivara de todo mundo, e falar assim: é o seguinte, ó, tá aqui a mala preta, é isso aqui, ó, é isso aqui que vocês são, ó. Vocês querem que isso aqui vaza pra internet? Então, aprova essa porra agora, que eu tô de saco cheio já. A Microsoft era assim, ela atropelava mesmo, pegava patente, na cara larga, e foda-se. Beleza. Só que a Microsoft hoje, ela não é assim. Hoje, ela não é assim. A galera tá presa na Microsoft de 1980. Você sabia que a Microsoft ela já deu lance altíssimo para comprar a BioWare? Oh. E a BioWare, por menos do valor, aceitou ir para a EA. Para a EA! Para a EA! Mas não aceitou ir para a Microsoft. Sabe qual foi o motivo da, da BioWare aceitar a EA e não aceitar a Microsoft? O amigo do Jarrah não deixou. Isso o próprio Daha falou um dos fundadores da BioWare que hoje não faz parte mais. Ele falou que foi por falta de liberdade. Olha isso, velho. Oh. O cara saiu, o cara, o cara negou, o cara recusou uma Microsoft, aceitou a EA porque a Microsoft não dava liberdade. Olha isso. Você consegue imaginar isso nos dias de hoje? Impossível. Tá. Voltemos para a agora. Ah, porque a Hair não faz banjo kazoo. Ai, porque a Hair não faz Conker. Amigão, se eu falar para você que juntando todas as IPs que a Hair fez na vida, não dá o que ela fez em Sea of Thieves? Exatamente. Aí você fala pra mim que a Hair tem que voltar no passado dela, eles já deixaram claro que não farão. Porque eles estão focados em Sea of Thieves. A pessoa pode virar e falar assim: ah, mas Sea of Thieves, ah, eu não gosto. Você não gosta, tá uma coisa, eu também não gosto de FIFA. Mas, exatamente, mas, mas não dizer que, se, que não seja bom é outra coisa. Não é, adianta eu virar e ah, é falar ruim. pra você. Ah, é, é ruim por quê? Porque eu não gosto. Você não gostar, é um é problema seu. Mas eu dizer não que é, é ruim, gosto, não. Eu não gosto de FIFA. Eu vou vir aqui e vou falar pra vocês que FIFA não é um jogo rentável. Ah, FIFA não é um jogo rentável. Por quê? Porque eu não gasto dinheiro com ele. Você não gasta. É, é, mas pô, tá, Mas existe é milhões que não gastam. Exatamente. O problema da Hair é justamente esse. Eu, eu entendo a galera mais nostálgica, que gostaria de ver um, um Banjo kazooie novo, um Conker novo. Isso eu entendo. Tranquilo, normal. Eu também queria um monte de jogo que eu joguei lá quando eu era moleque. Eu queria nos dias de hoje. That's não drive, posso, hein? não tem. olha se eu fiquei em River, cara. Como eu queria esse jogo nos dias de hoje e tá na Crystal Dynamics e enfiaram na bunda quem sabe a Tencent não, não, é? não volta atrás e solta mas aí é que tá a Her hoje ela faz muita grana e detalhe ela tem passe livre dentro da Microsoft para fazer o que ela quiser com os sea softwares porque esse é, Tips já se provou rentável então é cara mas a Her mas a Her mas a Her a Her é a galinha dos ovos de ouro da Microsoft hoje não é a 343 é a Her então antes de você virar e falar assim ah mas a Her mais a Her mais a Her gente a Her tá deitada em louros com a Microsoft. Eu acho que só voltaria no passado se fosse a Nintendo comprando ela que aí a lançador King Kong aquele é. do auge dela. A, o Sim. problema é que a maioria das franquias que a Her fazia ela não detém o poder né. N é dela, é. Acho que só do Donkey Kong, Donkey Kong não veio. Outro né? mais Beto Toads, eu acho que ela fez um que também é, é fez dela. Um agora, há pouco tempo, Beto é. Mas então, aí é, eles é lançaram mesmo. o Rare o o collection, é mais... collection, né? É. Que é os jogos antigos. É. Assim. Sim, o Star Force, ela fez um Star Force. Ah, o pessoal It's da Rare já deixou claro que assim, eles não fazem, mas não impedem que ninguém faça. Então, por é. exemplo, se a hipoteticamente aqui a Bethesda quiser fazer um Conquer, ela pode. A Rare deixou liberado, falou, não, a gente tem a IP, a gente tem os códigos-fonte, mas a gente não vai fazer. Quem quiser fazer, pode fazer. Eu queria jogar papel oh! higiênico no chefe Cocô. Ô oh, Kilbyte, <laughs> você que tá conseguindo nem conseguir o um negócio do top race, que é o top, oh, né? Fala com a Renato, ô oh, É, pô. Ainda uhum. mais é, se for Day One Game Pass, uhum. aí você pode ter certeza. Vai ser easy easy. Oh, falando nisso, só um adendo, o Diego. foi Se for o Byte, eles vão lançar Grover, cara, um joguinho de Nintendo Olof. 4 da, da, da Luvinha lá. Mó legal, uhum. cara. Né? Falei ontem na live pra vocês, estavam é, é, o Marcos colocou ali, ó. Perfect Dark também é da Hair. Uhum. Sim. E, no uhum. entanto, é Então, Sim, e, no ele, né? entanto, não são eles que estão uhum. fazendo. Mal. Oh. Só para reforçar aqui se não então quiser, vocês estão dizendo que então que não. o Minecraft a Microsoft está tá o código igual Minecraft é bom então eu no meu ponto de vista sim eu vejo um como bom. estragaram porque assim ó veio para micro não não foi porque causa da Microsoft que aconteceu isso mas chegou no, na Microsoft manteve em todas as plataformas aí entrou o sistema de RTX que é aquele negócio de iluminação no, nos PCs Pô, tu só vê que o jogo só vai aumentando As a, a features do jogo Nunca vai diminuindo tô... Então, falar que tá indo mal É, falar que tá indo mal Sabe o que é o povo é engraçado Ele deve estar tá pensando que o Minecraft o Dungeon É um Minecraft É, mas o oh. Minecraft Dungeon é muito bom, cara Não, sim Mas muito o que eu quero bom. dizer é assim Ele não é um carro-chefe da, da marca Não, não, não. Minecraft. Ele é como se fosse um segmento Entendeu? Sim. É que é assim, é como, como tudo na vida, eu acho que tudo tem o seu auge e tem a sua estagnação. Destiny já foi um jogo. Não, Destiny não. Não, Destiny 2 eu... já foi um jogo que foi oh, super, né? hoje em dia tá embaixo. Destiny sempre teve embaixo. Tá, embaixo. tá embaixo, tá embaixo por causa da Ubisoft, né? Ah! Não, mas tu, tu, tu mas entendeu o que eu quis dizer? O, sim, sim, sim. O, o lance que eu acho que, que não estaria problema é porque assim, COD, cara, é um jogo que ele é fundamental em cima do multiplayer. Eu gosto da campanha, a campanha geralmente é, porra, é propicia momentos assim incríveis, sem dúvida nenhuma. Mas, cara, eu não, não vou tapar o sol com a peneira, pô. O que faz o COD é o multiplayer. Não usou o código, vários jogos. O é. um jogo que eu mais joguei, o GTA, o que manda o GTA o multiplayer, online. Sim. Então, assim, eu acho que você restringi-lo para uma única plataforma, eu não vejo com bons olhos. O pessoal fala, né? Ah, mas code exclusivo venderia muitas assinaturas. Eu já defendi essa ideia também. Aí até que um cara pegou e falou assim: Brames, mas se ele for vendido de forma separada? Como o Halo, por exemplo. O Halo, o Halo, Se você for baixar o multiplayer, você precisa, você precisa baixar a campanha. Você baixa só o multiplayer. Então, o que impede a Microsoft de colocar o campanha no Game Pass, exclusivo para os caixistas, e o multiplayer ser free for all? Ah, cara, acabei de ver uma notícia aqui que o, o code já cagaram, né? Tu viu o que fizeram? O que? É, a física do Canadá. Tem, ah, tem. A... Tá. As moças né? Cagada, velho. É, das moças varejeiras lá, que estão invadindo os milharal no sul do Canadá, lá perto de Oval. Mas Não, é <laughs> sério, não é sério. Saiu o jogo do Xbox, com esse Call of Duty novo, aí lá atrás uhum. está tudo se dizer otimizado pro Series X, tal, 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 tal. Só que em cima tá falando que é um jogo best-seller no Xbox, mas é uma grande franquia que vende no Playstation. É, porque no Canadá ele tem que estar escrito em duas línguas, né? É, tem que estar escrito em inglês e em uhum. francês. E, Pô, mas... e, e, em inglês tá Xbox e no francês traduziram pra Playstation. É a, me, é a mesma <laughs> frase. Em inglês tá Xbox é. e em francês tá Playstation. Eu vi, eu vi essa capa é, aí. Visão, Isso é, erro de gráfica, cara. Erro de gráfica. Os caras cagaram e vida que segue. Mas é legal é, pegar esse CD porque esse CD vai se o cara já avisando o lucro. É, esse CD sim. Esse CD vai se tornar uma raridade. Com certeza. Vai, e vai valer uma puta grana. Vai. Vai, porque é o, é o que te, tem erro de grafia. Sempre, sempre quando é, é lote assim, de jogo que vende muito e tem erro de grafia na capa, ele se torna raro, porque, óbvio, né? A próxima tiragem não vai sair com esse erro. Essa cagada ao mérito. O, mas com essa frase aí, falando do Minecraft Chico, Call of Duty, o Chico então, já ficou bem claro que o Call of Duty não vai ser exclusivo. Tá no PlayStation? Você vai ver a lança até pro Switch. Então, é... você já deixou isso claro, né? Sim, você Ele vê só que não, não deixou foi... até quando? Exatamente. Não foi, não foi uma mísera compra que a Microsoft fez. Cobramos pagos. Para... Você pegar uma campanha, botar exclusivo Isso daí vai fazer o jogo ser vendido. Eu não sei como é que eles vão fazer. É, acho que é o um sonho, principalmente acho que pela guerra de console. Por muita coisa que a própria Sony já fez em tornar muitos jogos exclusivos do próprio PlayStation, que a gente não tem acesso. É... Mas isso se tratando de empresa que a gente sabe que é a Microsoft. pelo que não dá lucro para ela, ela vai lá e fecha. Foda-se. Hum. Chegou a acontecer com o Mixer aí. Não, não tá indo do jeito que a gente quer, fecha essa porra. Eu tá acho bom. Que... É. Perdeu. Então, exemplo, eles devem. E eu acho que vão fazer isso, vai botar o Minecraft em tudo quanto é. é vai ser. Bom, Minecraft. Vai botar o código igual o Minecraft em tudo quanto é plataforma, e tudo quanto é console, porque vai fazer dinheiro, filho. Eu não me engano, cara. A, assim, a minha opinião de quem é um jogador de código assim, Ferrinho. Hum. Já aconteceu do lado do Playstation, tá? E é onde eu acho que eles vão ganhar, vão contar vantagem e vai ganhar. Deixar no Game Pass, eu acho que eles vão botar no Game Pass assim que possível, botar o jogo inteiro e que se exploda. Mas o que o Playstation já fez num ano, que se eu não me engano, foi no Code War. Ou foi no Modern Fair 1 de 2019. Era assim. Saiu uma atualização, uma DLC, ele saia um mês antes no PlayStation. Sim. Depois saia no Xbox e no PC. Cara, essa putaria Microsoft, vai acabar. Cara, a Microsoft poderia pegar e falar. Quem joga no Xbox ou tem o Game Pass no PC? Tu vai ganhar atualização. PlayStation só daqui a um mês. Te garanto que vai ter gente que vai comprar, vai assinar o um Game Pass de PC ou vai comprar um Xbox para jogar a porra do Call of Duty antes. Isso eu te garanto. Eu te, porque isso eu lembro nessa época, daí a atualização, Hayashi, esses caras que são em streaming grande code. Jogava no videogame, eles não aguentavam. Aí comprava no videogame, jogava. Quando saía no PC, focava no PC. Aí saia a atualização, ia lá no videogame, jogava no videogame até saiu do PC. Cara, pra mim a exclusividade do código vai ser essa. Ele vai criar uma maneira. Ele não vai chegar e vai falar. Não, não vai sair na tua plataforma. Vai sair. Só vai sair com o delay. E problema de vocês. Tipo. Tá quebrando alguma, alguma, alguma possível regra que possa ter no futuro? Ah, mas tem que lançar o código aqui. Não, tu tá lançando. Só tu tá lançando com um atraso. É, tem que, o Sony já não tem uns contratinhos aí. já tem tem, tem, tem que cumprir aí. É, vai com contratinho de cinco ouvido, anos, hein? Tem, né? tem, tem mais, acho que dois ou três anos aí com o É, até final de 2024. Aí. Até do, final de 2024. É. Depois de 2024, aí, eu dois vou cancelar o código deles, porque, não. Sabe por quê, Diego? Não é vantagem da, da, da Microsoft deixar de vender lá e deixar de ter, ganhar dinheiro, cara. No, no final das contas, dinheiro é tudo. Por que a tá pensando, cara, saca? Não deixou de vender? A Microsoft tá pensando, não, louco, você acha que ela tá pensando se o Solista vai fazer ou é. não? É, é. Mas exato. Eu de uma compra dessa de quase 72 milhões. Tu vai pensar que? Não, gastei. Não, é, que tá Vou demorar vou demorar 300 anos para pegar esse dinheiro de volta, mas vou deixar o, a, a galera do Xbox feliz. Duvido! Não vai, pô. O já não fez isso porque vende pra caralho no, é. nas outras plataformas. Agora, uma coisa que eu acho que a Microsoft vai poder fazer, ela vai ter uma barganha muito alto mão. Sim. Chegar para uma Nintendo, pô, eu tenho aqui, ó, toda a parte da Activision, da não sei o que lá, e aí? Vamos a gente tá focado no um... COD, mas e o resto? Tem um monte de coisa pra trás, tem outros grandes oh, junto, né? imagina jogar o O no Switch, velho. Cagando jogando um O já, Crash, velho. né? O Tony Hart. Caralho, velho. Ô, oh, saiu um rock and roll race em todo qualquer lugar, velho. Porra, ah, tem, tem muita coisa. É igual quando comprou a BTZ todo mundo focou na BTZ da BTZ BTZ Mas cara, ela comprou ID Soft, comprou um monte de empresa junto. E, Obrigado, e na verdade, desse pacote aí, agora aí o melhor é o Candy Crush. O eu de mostrar, o Candy é é, é o que mais dá, dá, dinheiro. O Candy uhum. crush dá dinheiro. As veiginhas lá, elas ficam gastando moedinha lá pra comprar vida. né O COD o também, o mobile lá também, é, tem, vai esse mudar, mobile né? também tem esse mobile também. Aí vai mudar. É outra foi de renda. Né? Ser... A parada hum. que a Microsoft tá afim da Activision. É, no primeiro momento eles citaram lá o mobile, eu não, não vi muita, muitos motivos e tal, mas depois de pesquisar um pouco e depois de muitas entrevistas do Phil Spencer, eu tenho que concordar com ele. O cara é foda. Ele tem uma ah. visão muito foda. Cara, porque é o seguinte: se você pega, por exemplo, uma, uma coalition da vida, é, é difícil fazer um jogo mobile. Do, que seja do Gears, cara. Porque os caras estão acostumados a trabalhar em console. Eu fizeram as Gears endings, Pop aí que não deu nada. As engines, Dev Kit, é tudo para console. Para mobile é diferente você construir um jogo para mobile. É por isso que geralmente quando você vê um jogo mobile, você vê que ele é característico. Você vê que fala, pô, isso aqui, esse jogo ele funciona no celular. Você não consegue visualizar ele, por exemplo, na TV, jogando na TV com controle. Você fala, caralho. Na TV eu acho que não daria legal não, mas no celular ele funciona muito bem. E é um o inverso acontece. É, o jogo que funciona muito bem na TV, talvez não funcionaria no celular. Cara, é justamente isso. A Activision, ela tem a King. A King, ela é mestrica em jogos mobile. É, tem uma outra a NetEase, a NetEase é outra. E para você ter uma ideia como, como você construir um jogo mobile é diferente, a Band está trazendo o Destiny para o mobile. Não são eles que estão fazendo. Eles estão dando suporte para Easy fazer. Ó, oh, mas aí o oh, oh, aí entra no que eu falei. Ó, oh, para tu ver um exemplo, o Diablo é da Blizzard. Microsoft tá comprando. Sim. Diablo foi um dos jogos mais rentáveis do celular no, na época do seu lançamento lá com microtransação. O Sim. outro é o código. O código atingiu, se eu não me engano, em um mês de, de lançado no celular, atingiu 650 milhões de jogadores ativos. Sim, olha olha e o de É a Tencent de é a É muita fazer. grana. E assim, é, é uma parada que, por exemplo, o Phil Spencer ele já visualizou, ele até disse isso na última entrevista. E ele atingiu um número de pessoas que já assinaram o Game Pass. Então, agora, é ir atrás de pessoas que nunca assinaram o Game Pass. Porque você chega num certo... É o que a gente chama de bolha. Quando você atinge aquele número, para você estourar aquele número, você tem que se reinventar. Porque ali é o seu limite. Então, hoje, você verá ali seus 30 milhões de assinantes... O Phil Spencer, da forma como ele coloca, é como se ele tivesse atingido essa bolha. Então, a partir desse momento, ele ou vende um novo sistema para alguém que nunca teve um Xbox e este se torne assinante, ou ele começa a buscar novos mercados. É onde entra o PC, que está crescendo exponencial. Eu vi ali a matéria, que inclusive eu vou colocar no vídeo também, 146% de crescimento ano a ano no Game Pass PC. E eles vão atacar no mobile. Você vai ver Halo no mobile. Você vai ver Forza Horizon no mobile. Você vai ver For, é, Gears no mobile. Por quê? Porque tem o, a experiente King fazendo isso. E, e, a, e a qualidade melhorou né do, do sistema mobile né do, de, de antigamente para hoje em dia. Ah, tu olha é tu, outra né, velho? Tu olha tu fala: caralho, mas isso aqui é de celular, mano? Porra, se você parar analisar hoje como o tá falando, a Microsoft está investindo pesado se você for ver a quantidade de jogos que já tem suporte para você não necessitar de controle para jogar ele no mobile, cada dia que passa tá aumentando isso. Então os caras estão investindo num peso absurdo. Daqui a pouco tu vai jogar todos os jogos, de Xbox no, no mobile, no, no PC e console. Os caras estão abraçando tudo e o que tá dando é justamente o que está dando desespero. na Olha, é que eles não tem bala na agulha. Tá Mas tu sabia que eu acho que não é nem a questão de bala, bala na agulha, sabe o que, que eu acho que é? Que a Microsoft era foi ligeira. Não, eu acho agulha, que eu acho que nem é, cara. Porque assim, a Microsoft já foi esperta, ela não tá fazendo Game Pass há um, dois anos. Ela já tá vindo há uh, mais de sete anos pra trás. Então, a, é a Sony entrou, entrou agora isso. há pouco tempo, cara. Um, dois anos, cara. Ela não, tá mas... correndo atrás do próprio prejuízo, da própria burrada dela, de falar que retro não é, não é coisa que, que se faça, que não sei o que lá. E agora tá fazendo tudo que ela criticou. Cara, o grande problema da Sona, sabe o que é, com relação ao PlayStation? Ela existir. É, tentar influenci... é tentar influenciar. É tentar influenciar. agora o que eu gosto que eu falei no último podcast. É tentar influenciar o consumidor só com as palavras dele lá. É... E agora começou a enxergar que eles estão garfando estão metendo na mão e e não fizeram basicamente acho que é, tipo assim tá bom vamos estacionar aqui vamos continuar vendendo do que tá uma coisa que eu sempre falo PlayStation hoje vive a sombra do que foi PlayStation 2 Bem, ah eu já eu já discordo que na faculdade a, a gente aprende um negócio que é assim quem no mundo precisa de uma Ferrari ninguém precisa de uma Ferrari alguém precisa de um carro então, assim, a Sony ela conseguiu agregar valor na sua marca. De forma errada, eu acho aí é outras coisas. que eu acho que é de forma Não, errada. Então, mas o que eu tô falando, ela tá vivendo. Olha só, o... no meu ponto de vista, o ápice do Playstation foi o Playstation 2, cara. Foi o Playstation 1, na minha, na minha Não, opinião. Não, foi o 2. Foi o 2. Um. O, o ápice ali foi o 2. Na época do 1, você ainda tinha muita coisa que, que, que Nintendo e Microsoft encaminhava nessa época ainda. Mas o, o PlayStation 2 para mim foi o ápice. Então, exemplo, Caramba, se você parar para analisar, a Sony tá sendo, a, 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 tá sendo, o PlayStation está sendo obrigado a, a seguir a regra que a Microsoft, com o Xbox e o Game Pass, está ditando. Porque eles estão ficando para trás. É aquilo que eu estou falando. O PlayStation 3 foi um fiasco foi onde, foi, onde, foi onde o Xbox começou a crescer de uma tal forma absurda. Pela a sua estabilidade de jogos online, pela segurança, por aquilo que ofereceu, pelo próprio Kinect, que é que, é, que as empresas, que, é, que as públicas conseguiram acabar com aquilo, porque aquilo foi uma coisa revolucionária. E aí, que, galera, a galera lembra do Nintendo Wii que foi um negócio que o controlezinho você se mexia e caralho, vendeu igual o Rios. E a porra do Kinect, cara, que você jogava sem, sem nada na mão, bagulho, letra, letra, letra movimento. É, o do, o do Kinect teve um... Isso aí, toda vez que alguém fala do Kinect, eu falo que, cara, foi um bagulho surreal que eu li, aí eu não acreditei, fui a fundo e realmente aconteceu. É, aconteceu a mesma coisa que o PlayStation 2. O PlayStation 2, na época que lançou, ele era o DVD player mais barato que existia no mercado, Sim. porque um aparelho para ler DVD ah, era tipo, quase, quase o dobro. O Kinect teve empresas nos Estados Unidos, aeroportos que compraram lotes e lotes, Teve uma empresa de segurança que comprou, eu acho que foi 10 mil, 10 mil container de Kinect, porque era a câmera de reconhecimento facial mais barata que tinha no mercado. Não. E até as Sim, é, não é tanto que. Não, havia... não, não, é sério, que... tem, um tem um aeroporto nos Estados Unidos, hoje em dia não, porque renovaram o sistema, mas ele funcionava as câmeras, era um Kinect pendurado lá em cima, eles mudavam lá, botavam num. Tirava a basezinha, deixava ele parado lá e botava num sistema de rotação em uhum. 360. E usava como câmera de segurança, de reconhecimento fa é, facial, para procurado, uhum. um monte de coisa. E isso é sério, isso aconteceu. A mesma coisa o PlayStation 3, que o <laughs> oh governo God. americano usava para fazer processamento de dados. Então, uhum. comprava lotes e lotes e. E fazia, fazia o esquema. Eu já vim falar na época que lançou que eles usavam bastante aqui, né? Fonte, cara. amigo da SBT. Fonte porque, porque, era, porque era barato, tá ligado? Sim. Ah, o Marcos vai tomar no olho do rabo. Oh. Ah, oh. Vai falar com oh. o meu advogado. Oh, quer ter um amigo também, né? Que é ah, meu amigo cara. também. Que cara. Cara. Amigo da SBT também? É ah, cara. Cara. Ah, cara. Amigo da SBT ah, ele é um irmão espiologo. Eu, Mas... eu não sou, sou administrador daqui, senão tu já tomava um banjo. Oh, oh, advogado. É. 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 Mas é, é. é sério, assim. É, eu acho que não é nem a questão de dinheiro, cara. Porque eu acho que é mais questão de tá aprendendo com a própria burrada, tá ligado? Porque não vai alcançar o nível de uma Microsoft. Daqui a 20 anos, cara. Vamos dividir. Vamos dividir. Vamos, vamos, dividir, vamos tirar vai, a Microsoft. Cara. Vamos dividir. Tira a Microsoft e tira a Sony. Coloca ah. Xbox e coloca Playstation. O Playstation já tá anos luz de distância, filho. Oh, quer, quer ver um exemplo clássico? Clássico, assim. Onde roda o PS? tu sabe? Hein? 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 O hein? sistema, o serviço P É o chinês Onde, lá na roda, China que roda na no... na Cloud da Microsoft. Eles é, é. Não é Juri. Não é Azure. É um bagulho clássico. Ela tem um bagulho que é da hora lá para eles, lá legal lá. Hum? Só que eles não têm a tecnologia que a Microsoft tem. Não pra tem botar porque lá. não enxergaram. Foi quando eu falei pra vocês, ah. cara. Agora você, olha só. Agora é jurei, você entende? É um bagulho que é surreal, cara. Eu falo agora eu você já... entende? Quando eu falei que eles, vivi, eles vivem a sombra do que foi o PlayStation 2 e agora estão começando a acordar? É meio sacanagem falar que os japonês estão querendo abrir o olho, né? Pô? Agora, eu vou te falar, agora, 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 agora eu vou falar um bagulho aqui que é embaçado. Eu lembro lá onde eu trabalhava. Aí o pessoal, ah, vamos, vamos criar um servidor único, não sei o quê. Aí eu falei, né, pro meu diretor, meu antigo diretor, assim, ah, tem o Azure, mas só que é caro, né? Aí ele, não, não sei o que lá. Aí chamou a Microsoft, aí fizeram reunião, papai, junto comigo lá tal. Fechou um acordo. Malandro. O que o cara falou assim, ah, em um ano vocês vão gastar 800 mil reais. Cara, no primeiro mês que eu comecei a migrar o sistema... No primeiro mês bateu 600 mil reais, cara, de processamento de dados no Azure. E? Aí chegou o Microsoft, a nossa estimativa vai estar errada, vai dar 14 milhões ao ano. O meu, foi, o meu antigo diretor foi mandado embora da empresa por causa disso. E eu avisei pra ele. Cara, tá estranho, porque assim, eu mandei um volume pequeno de 40 tera, tipo, cobraram 300 mil reais. Por ter mandado 40 Tera de informação. É caro. É, júri, é é foda, o bagulho é a tecnologia Mas, do cara. tanta informação para a tela, Sua lista de amigos, o que... é, no Brasil existe portos espalhados pelo Brasil todo. A gente fazia raio-x de container e tinha que arquivar esses arquivos de hum... container num servidor seguro para a Receita Federal. Era isso. Nossa. Aí eu tinha criado um sistema para poder fazer serviço e tava botando lá. Hum. Interessante. Só que, assim, é, a, a, faz em média aí um porto com bastante movimento: 30 mil containers no mês. Cada imagem gera em torno de 40 mega. Aí tu faz aí 20 mil vezes 40. Aí tu faz vezes 40 e poucos clientes. Dá tipo 20 tera por mês. Eita. Aí tu tem que arquivar durante 5 anos. Mas isso é pagável <laughs> ou não? Por um, por um, por um... É, não. Minha firma recebia por isso. Ah, não é, saía cara é né? é cara Então por isso que eu falo, Azure é uma coisa que está muito além, e quem chega perto, mas é assim, arranha só o calcanhar assim, é a Google. E olhe lá. E os outros, a Sony nunca vai ter um é, negócio a desse. A Google está, está de esteja, sei lá como é que você fala. Já, já foi pro Beleléu já, né? Ah, mas a, a Google é meio pancada, porque a Google ela lança os produtos da hora. Né? que nem aquele óculos lá, o Google Lens lá. que já fosse também que lá já foi. era da hora aí eles inventaram de tipo ah não joga fora isso daí para o é? stage o estágio que eles fizeram foi a fórmula errada se não tivesse que comprar o um jogo e você assinasse um serviço da hora agora tem que comprar porra do jogo velho parádio é Qual a vantagem é a Nvidia a Nvidia fez um sistema que eu acho da hora o hum. teto biblioteca da steam da epic dessas empresas vamos dar um, dar um exemplo meu pc queimou ah eu vou ficar sem jogar não eu uso o sistema do nvidia ele simula tu joga num computador lá deles a tua biblioteca é um cloud meu que do paraguai sabe Ex cloud Sim. do paraguai É, é interessante é, tu, aí tu se tu pagar a versão mais cara hum. É, tu tem direito a jogar numa 3080, se não me engano, 2080, a placa de vídeo. Se tu assinar mais barato, tu vai numa placa mais inferior. Sim. vamos então, uns bagulho assim. Ah, é tecnologia chegando, né? Tecnologia é. chegando. O mais, eu sei lá. O que não, está tá falando, eu nem lembro né? mais. Oxi. Então, me esqueci. Eu Fala, brinca... tava falando do, do COD, se ele bom com Minecraft, ah, tá. não sei o que. Ah. E aí foi pra Azure. né? É, é, tudo ah, vai Marisana, pro... aí, tá maluco? Tá. Pô, falando. falando vai continuando o papo aí que eu vou fazer um, um Lemon Legends. Oh, da Rock's Energy, é isso? Rock's Energy! Salve nós lá, Rock's! Ó, oh, oh. quem estiver ouvindo aí, Rock's Energy, Lemon Legends. Bom. Esse de tube, muito bom também. Gumi Bear. Você tem, cupom, tem cupomzinho né? de desconto, Manda um pra ele. Ô, Diego, palma, traço. 10. Não, mas eu tô falando ah, do seu. Mas tá traçando comprou, muito. hein? O meu, o meu eu não fiz ainda. Ah. Eu, comprei, eu comprei os bagulho lá e não fiz o afiliado, você acredita? Eita. E não usou meu cupom de desconto, não ganhou desconto, né? Ah. Eu usei o do Luiz Knight. Boa, agora fez boa. Do Lulu, do <laughs> Lulu, muito bom. Do Lulú, gente, mas, você tá legal, tá. Você mas tá legal, Diegão. A gente tem que dividir aí as paradas. Né? Eu, eu compro o tá, jogo e eu, mas eu nova, uso o seu nova, link. Aí eu, só eu compro que os bagulho contar. da Rox e eu compro do, do Luiz. Aí. Da hum, próxima vez certo. pede o meu, que o meu é 15% de disco. Né? Oh, oh, yeah. Qual que é o seu cupom Baroni manda o cupom aí. Ô Diego, palma, é. <laughs> traço 10%. Ah, ele traça eu 10%. Vou, 10 eu, eu, Diego. Vou fazer o, eu vou fazer o veneno ali e já volto. Lá, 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 ah, lá. Veneno ah, é foto, né? Veneno, não, veneno não, é muito bom. O, é é só bom, galera. É bom, não é gostoso. E ele, pô, é ele. Bom mesmo. Tava conversando com o Cheiroso, ele comprou lá também, ele foi, eu tava fazendo as contas. Dá, ele comprou um potezinho que dá 40, 20. 40 dólares, doses. ou 40 doses. Ele comprou de 40. Ele fez o, ele sai, ele fez a o, o cálculo, e saiu dois reais, real, de... dois reais saiu por, por, por dose. É, é porque geralmente você calcula em. tem um cupom de desconto e tal, né? Você faz é. uma dose de 300ml e são 40 doses, né? Então sair risório o valor, tá ligado? Compensa uhum. demais. Mas, mas é melhor comprar esse saquinho separado, né? Não. Que aí Não. Tem... Pode. Não. O pote é rende bom? mais. O pote você sai o custo hum... Esse mas pequenininho é bom pra viagem. Você vai viajar, leva ele, bota numa água, bota numa água mineral gelada, lá chacoalha e tá pronto. E se eu tenho uma mão pesada aí, ao invés de botar aquela Vem, vem, ah, vem com Vem dos vem é, um scopezinho. É, é. Daí qualquer é. coisa aí. você pede pro seu amigo, chacoalhar pra você. <risos> pega, pega, <laughs> pega o de limão e ia falar com o Brambles ele aí. Bota água com gás, velho. Fica Deve ficar bom. bom. Fica bom? demais, cara. Esse Lemon of Legends aí. Até o de uva também, o Grape Storm. O de uva Mete não não água é. com gás. É, porque eu acho que o de uva não tem no sachezinho hum não tem o e, e o pessoal que gosta de Street Fighter também a minha Rock está lançando uns edições especiais do de Street Fighter 2 o, o, é, o famoso cara, ele lançou o do Blanca que era o sabor guaraná com açaí sair vem um o mini arcade, Blanca, lançou o da Chun-Li. eu o já fiz dia é que eu tá que eu tava querendo comprar porque é de maçã verde velho hum deve ser bom hein Putz, maçã verde cara Putz. maçã verde é foda eu, eu fiz o novo agora que pelo trailer eu acho que é do Gaio. Do Kili, Caio, sei lá como é que fala? Não, eu acho que não. Eu acho que é do quem? Por causa do. Quem? Por causa do porto. Então, eu vi o aeroporto porque o do Gaio lá, você luta com a. Não, não, pra mas... ver coisa não. Então, pra... mas o que eu vi foi o porto em si que eu falo. Eu não vi o aeroporto? Eu vi. Não, eu vi um aeroporto, um o caço... ele é dado barco, cais, então. Não, Se for isso... barco, cais, é o Ken. Se foi quem? Se for aeroporto, né? a gente sabe que é. Que é o Guilherme, né? Ou o Coronel Kyle, né? melhor dizendo. Vamos, vamos falar igual o Ezio. Vou falar igual o Jarrão. É o Coronel Kyle. Não, isso, mas isso daí... Vocês ficam zoando, mas isso daí... Toda reunião eu falava Azuri, Azuri. Sim, tinha azure. que falar assim, Os caras cobram essa porra. Não, porta, a, aí vinha um engenheiro lá na puta que pariu dos Estados Unidos. da azure. Microsoft lá. Os caras ficavam falando Ezio, Ezio. Aí chegava na reunião, eu falava Azuri. Aí os caras ficavam assim, os engenheiros lá. Tipo, porra, isso que ele tá falando? É, Aí eu aprendi que é Azure que fala, não Azure, Azure. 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 De tanto que Azure. os caras ficam me olhando feio eu falei, caralho, o que que é isso? Eu quero cara? ver tu falar, tu falar tô... isso bêbado, filho. Azure. Nossa! Azure. <laughs> Azure. É. Agora, agora eu vou te falar, ó. Falando assim de profissionalmente assim, cara, tem uns engenheiros da Microsoft que eu te falo, caralho. Os caras não devem ganhar pouco, não, viu? Ah, mano, os caras são... O bagulho mó B.O. Ninguém no Brasil conseguia nem... Né? O cara numa videoconferência, ele me entendeu, ele... E olha que eu não sei falar inglês, hein? Ele... Ah, já sei. O cara deu dois cliques no, no, na porra do teclado. Resolveu o problema. Foi caralho, velho... Era um alt-tab, velho. Eu falei, caralho... Deu um alt-tab. Outra coisa, né? Modo de dizer, né Diego? Ele escreveu uma linha lá de programação que resolveu o bagulho que... Dez cabeças não tá conseguindo resolver. Eita. Dez engenheiros não conseguiu resolver. Um lá veio da PQP lá dos Estados Unidos e conseguiu. É. Eita. Porra. Ah, mas é os engenheiros da Microsoft é foda. Os da Sony, né? Oi! Vamos para o próximo assunto que nós já estamos chegando quase no final, já está acabando já. Mas para não deixar para nós, só para nós pontuar uma coisa que eu essa semana aqui, aconteceu um negócio que movimentou e eu gostei muito que é relacionado ao Rio grande grandes acho que agora você pode comprar cartão presente de até 100 reais para você fazer compras na americanas e um dia depois em toda a Decathlon também. Né? Pô, Rio expandindo. Agora você pode comprar aquela air fryer que vocês estão querendo comprar para fazer aquele produto que light para comer. Você pode resgatar seus rewards, pode acumular alguns cupons de desconto. O PPGG foi lá e perguntou direto pro pessoal da Ma Americanas. Ó, você pode acumular cupom e pode comprar com rewards. Você pode comprar o que você quiser. Pode comprar até... até o amigo do Jarão tá comprando um monte de coisa. Não gostei disso aí não, tá? Por quê? Porque esperou eu gastar meus 800 mil pontos para falar ah, que eu tinha direito a 6 mil reais, essa hum. porra. É. <laughs> Mas quanto que você ficou agora de reward sobrando, né? Eu tenho acho que 7 mil. No total de vida eu já tive 820 e pouco. Hum, tá. 820 e poucos mil. É dinheiro pra caralho. Então, ah, é. o, porque você imagina, ó, 4.850 pontos, você consegue um, um, um cartão presente de 20 reais pra gastar na Americana. 7.250. Você pega R$30,00 no cartão presente e 24.150 Você pega um cartão presente de 100 reais. Você comprar é 24 nada. mil né? 24.150, 24. cara. Isso aí, cara, não sei. Ah, é Será que vai você... então, ser. É muito bizarro você pensar isso aqui. Você pode comprar coisas para jogar. Porque, ó, 240 mil daria 1.500 reais. Cara, dá mil mesmo, cara. Puta que merda, velho. As americanas vendem carne? <laughs> Porque ia dar bom, né, velho? Porra, velho. Fiz os rewards olha, lá, fiz olha, um, um... churrasco. Olha, olha, olha o modelo, Olha o bancado pela Xbox V americana. Você pode comprar games de The Compra hum. cartão do iFood. É. É. Americana. Boa. Aí vende carne. Não, você <laughs> pode comprar qualquer coisa. Cartão de Uber, até de Xbox mesmo, que tem cashback lá, às vezes. é muito bom, cara. Esse negócio eu vou te falar. Pô, é, é legal. Aí, tá aí uma outra solução que a gente tava falando há um tempo atrás. Podia botar lá as, as plataformas de stream lá, o Spotify. É, Spotify tá caro pra caralho, velho. Eu cansei, o meu. Pô, 40 conto pra escutar música, é sacanagem. E você pode resgatar no meu também, cartão do Spotify. É, agora dá, né? É, também Mas acho que tinha ah, certo é verdade. tempo. verdade. Não, é. Coisa, de, coisa desse ano, Diego. Não tinha, não. Se um amigo perguntou se tem produto erótico eu amigo do Jarrão. Né? Mas. Então. Como que vocês veem isso aí? Você acha que. Agora os caras que já farmavam rewards para comprar jogo, agora vão farmar muito mais, agora, né? Ah, a foca de isso, adosos, vou, isso que é o um foda, né? Os brasileiros vão usar isso aí ah, da pior BR, forma possível. foda. BR. Cara. O qualquer coisa você já reparou, os caras ainda insistem em trazer parada nova e vai melhorar e tal, mas não adianta, velho. Isso aí BR. pode acabar com o serviço, né? Exatamente. É Aqui por isso que Brasil. eu falo, se você tem coisa pra fazer, já faz de uma vez antes que existe isso. A hora que descobrir que os caras estão tá fazendo isso. Velho, mas olha só, isso daí eles têm ciência. Por enquanto, exemplo, do cara pegar o Real Gastar na americana para comprar o próprio cartão da Xbox porque sai mais barato, isso daí foi uma falha de cálculo deles que eles deveriam estudar a empresa e tal para saber o que, que seria mais viável. Só que o problema é quando começarem a arrumar uma brechinha de burlar alguma porra para tirar vantagem em cima. É, é foda, né? Tu então acha que isso aí vai dar problema? Tipo assim, eu, eu não vejo desse sentido de dar problema, no sentido assim. Ah. Lá o Game Pass é mais barato comprando cartão na Americanas. Eu não vejo desse jeito. Né? Não, não, não. É... não, não eu também não vejo desse jeito. Tô dizendo eles arrumaram um jeito de fazer merda, não, é bem né, cara? Eu acho nem isso. O problema é assim. Isso aí é um acordo que deve ter sido Microsoft e Americanas. Por exemplo, vou, vou falar hipoteticamente. Isso é assim: ah, a gente vai subsidiar esse cartão tantos milhões. Aí eles têm um planejamento, vem a porra do brasileiro. O que era planejado em três meses, o brasileiro faz em um mês. Aí ele fala, porra, mas por que que tá acontecendo isso? Aí tu vê lá o cara, tem é... 20 24... contas. Eu, eu e o Diego conhece uma pessoa que tem 30, 50, trinta e 32 né? contas. Aí, ó. É. Tá ligado? Aí ele vai ver, ele vai puxar o histórico, tudo mesmo IP. Aí vai falar, opa! Cara, esse é. daí é um BO do caralho, velho. Eu não quero nem pensar, mano. não é, é... Dependendo do, da porcentagem desse tipo de ação vai ser cortado. Se você botar aí na ponta do lápis e do papel tanto de coisa que BR já perdeu ou não tem acesso justamente por causa do famoso jeitinho brasileiro, mano, não tá no GB. Esse é o medo, tá ligado? De uma porrada de coisa boa que a gente consegue, que os caras trazem e a gente acaba perdendo porque é porra do jeitinho. É, o Rodolfo, uma das coisas, o Rodolfo tá falando aí de ban, uma das coisas que eu vi que o Rewards da Ban é você ir em outra região e resgatar pontos de outra região. É, VPN pra usar Rewards da Ban. Não, não, nem Rewards. Tu entra, muda a loja lá, igual muda de região, e entra no serviço de Rewards lá. E tenta resgatar algum ponto. Tem, eu acho que tem quatro países que dá para você fazer isso. Eles dão ban. Dão ban no programa, no programa do Rewards. Sim, Eu sei não, porque é. teve um maluco que foi, acho que na Turquia. Tu entrava lá e assinava o um cartãozinho, tu ganhava dois mil pontos. Fez isso, tomou banda a conta lá do Rewards. Ah, o é, a Microsoft vai ter começar a dar uma fiscalizada maior, não sei, às vezes pelo IP, sei lá, pela rede, o que vai fazer. Porque é. o cara que vai acessar o Rewards no mesmo local, ele, o cara tem 50 contas, ele vai acessar pelo mesmo dispositivo, no máximo um computador e um videogame. Então, Pô, claro não. que começar a dar essas coisas aí tem que. né Você não sabe o que eles podem fazer? Que aí uhum. eu te falo que aí que vai... É o meu caso, que aí eu acho que é uma merda, mas é beleza? Uhum. Os meus oitocentos e poucos mil não foram de missões do Rewards. Foram de jogos comprados. A cada um real tu ganha três pontos. Sim. E aí, se eles limita assim, a partir de hoje, só o valor de compra que vai entrar no Rewards. Aí acabou a missão de Rewards, de entrar lá toda semana. De comprar tal jogo pra ganhar tantos pontos. Hum. Aí vai acabar tudo isso. É, é o brasileiro, o brasileiro extremo, a muito muito É isso que eu e falo, mais ou, menos, mais ou menos. Mais ou menos o que eu falo é o seguinte: os caras que recompram o jogo assim na Eneba, que usa VPN, coisa assim. Eu acho que a Microsoft sabe o que os caras fazem, sabe? Mas daí ele olha uma conta assim, tipo a do Jarrão. O Jarrão, o Jarrão comprou cinco jogos na Eneba e resgatou na conta dele. Mas daí eles vão olhar o histórico, pô, mas o cara resgatou só cinco jogos. Mas no ano ele comprou todos os lançamentos em day one. Gastou 5 mil reais. Você acha que eles vão banir o cara? Banir a conta e aí, de dinheiro? É buscar o histórico de conta. De conta é? é, você acha é. que. Agora, se tem uma conta só com esses homens que já tá estavam em eles. Ah, foda-se, tchau. Eles vão olhar o histórico. Eles o Marcos olhar. me corrigiu, tá? É a cada 3 reais é um ponto. É, eu falei ao contrário. <laughs> eu sabia que eu tava errando na conta. <laughs> é. Mas oh. é foda. É, tá é. foda, velho. O Bram é já tá legal. guardando seus rewardzinhos pra comprar as DLC do Destiny né, já. <laughs> 9,300 pontos. Tá em fevereiro, ah, né? Velho, eu, eu não entendo. Eu, eu sério, eu não entendo nada disso aí, cara. E, mas assim, eu não entendo porque eu sou muito relapso com esse negócio. sério. Sabe aquela parada de. Tipo, você, você ganha, acho que tem um streak lá que você ganha 50, 100, 500 pontos, nem sei quanto. É. E você ganha por entrar no aplicativo do celular todo dia? Sim. Mano, eu vou lembrar dessa merda, já passou 5, 6. O meu só lembro porque toda vez aparece aqui. Não, não interrompa sua sequência. Valeu senão... por me lembrar aqui. Que eu tava ah lá, tá vendo? Já tava, tava indo. Ah, não, porque você faz pesquisa no Bing e, e, e o jogo do Game Pass. Tu abre, abre uma conquista. Ah, meu irmão. Ah, é, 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 o me, é, o mesmo, é o mesmo negócio da Dashboard. Eu sento aqui, bicho. É dar play no jogo. Acabou. Ah, beijo, quando, quando dá pra sentar pra poder dar o play, eu quero sentar, dar play e jogar. Não quero ficar vendo essas porra, não, velho. Não oh, vou ver isso aí, não, cara. Aposto se tivesse uma, um resgate lá, o Bruns ia adorar. Hum. Ah. Igual teve do Game Pass do Fallout. Aí ele ia ficar doido, ele, ah, aí ele ia, pegar o, eu ia Eu ia pedir pra quem não vai usar, aqui não do, o, o Fallout um mesmo. mesmo. O do Fallout mesmo eu pedi pra quem não ia usar, mano, você não vai usar, passa o código pra mim. E 99,7% dos jogadores de Xbox não iam usar isso. Então, aí eu peguei o código dos 99, meu Fallout First vai até 2025, chupa. Caralho, agora o Bram vocês vão lembrar o... <laughs> falando de resgate, brasileiro é foda, mas eu vou te falar que eu fui... Eu, eu tenho o lado sujo da da Não foi no lado verde, foi do lado azul, cara. Eu lembro quando lançou o Vita, tinha uma promoção que era assim: cria uma conta da PSN e ganha um mês de graça de plus. Só que o que tu fazia? Tu formatava o Switch e tu conseguia cadastrar de novo a tua conta. Tu ganhava um ano. Tu formatava, botava a tua conta mais um ano. Eu fiz sete anos, eu fiquei sete anos sem pagar a plus. Cara, tem e... amigo meu que fez mais de sete anos. Amigo, amigo. Tem um eu já tô pro Morro aqui de Santo André, o maluco fez mais de 100 anos, ele ficou três, três semanas fazendo. Mais de três horas por, por, por dia, assim, durante duas semanas. Três semanas. O cara fez cento e poucos anos. Tá até hoje, cara. Eu falei, tu vai morrer tu vai ter PSN. Passou desgraçada porque a Sony não baniu ninguém, cara. Milagre? Né? Esse boot, cara, esse, esse bug. Eu fiz pouco porque eu, assim, cara, vão banir minha conta, cara. Tem jogo, eu botei na minha conta principal. Puta, uma mancada, né, mano? Hum. Há uns 5, 7 anos. Jeito. Eu passei a geração do PlayStation 4 sem a Sena Plus. Foi tudo na maciosa. Ah, então cara. é assim que ele sustenta a indústria, é, então? É. Ah, Lógico. ele é que esposa. Agora né? eu te falo. Se apareceu um sonista aí na, na, no chat. Duvido que tenha todos os exclusivos comprados. Oh, eu, desculpa aí. Eu tenho. E tenho mídia física também. Hum, até Xbox também eu tenho. T todos os exclusivos. Não, todos não. Eu tenho a maioria. Oh. Eu todos os Forza, Pronto. Uou! Oh. É. So <laughs> tem Tira, não tenho todos, não. Eu não tenho quatro. Ah, para eu tá. uh, eu eu encerrei as minhas pautas vocês tem alguma coisa para falar de alguma coisa que a gente não falou ainda que vocês vivem durante a semana alguma coisa não rapaz eu tava até rodando um twitter aqui algo que tivesse chamado a atenção mas quanto hum. não não passar a eleição acho que a gente não vai ter não vai ter paz não ah, vai ter grandes grandes conteúdos a se falar sobre Sobre principalmente videogame. Sim. Teve uma baquiça aí do lado vermelhinho da, da Força. Ih, e e Eu achei. Muito... Vocês, I, vocês viram a a notícia da dubladora do Bayonetta? Ah, Puta, essa que artigo, cara. Não, vi. Ah, sentou e chorou. Não, ah, a, a produtora lá da Platinum, lá aquele, aquele carasé Mané lá, ofereceu 4 mil dólares pra fazer a dublagem do Bayonetta 3. Aí ela esperou o jogo perto de sair e falou: vocês têm que boicotar o jogo, ó, porque eu não tô no jogo porque me quiseram dar 4 mil. Ah, você cara. viu depois o que aconteceu? O que o vazou: que tinham feito uma proposta melhor para ela, muito melhor mil. a proposta, e dólares. ela não aceitou e achou que a voz dela ia boicotar a baioneta. Ah! ah. ah 4 tá. mil era, acho que era para fazer só um especial lá dentro do jogo só. Não, não, os 15 mil também eram. As... 5 ou 6 sessão de dublagem de 2 a 6 horas 15 mil dólares é, tipo, você é achou mal que o jogo parou ali, tu não sabe é, eu uma acho, hora eu acho que esse povo, por é, é ah, porque é um jogo de não sei quantos milhões de não sei o que, mano, mas olha só não é a sua voz que faz o jogo vender Acredito que a voz é, passa a personalidade, isso daí. Uhum. Aí você fez o primeiro, fez o segundo. Pô, lembraram de você, convidaram você para poder fazer o terceiro. O dia que essa mulher entender, é, acho que o tamanho da consideração que os caras tiveram com ela, em chamar ela para dublar o terceiro, fazer ela entender. E principalmente que isso também são, são portas que se abrem, né? É. Porque qual foi a data do, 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 do lançamento do Bayonetta 2? Isso faz tempo, hein? Então. Um um. Então. Tem o quê? 10 anos? É, foi... É, então se você botar exemplo, a voz dela voltando a baionetes poderia abrir portas para ela, é, isso mas tipo... ela preferiu o boicote, então se deu muito bem no boicote. Isso é tipo o BBB, cara, os caras que vão pro BBB, eles não ganham dinheiro no BBB, eles não, ganham não o depois, é, visita, é. participação, mas... então imagina Sim. o quanto que ela faria de evento depois... Na hora de divulgar o baioneta, Exato, na hora que fosse lançar tá eu, ah, vai ter um evento nos Estados Unidos na Vamos lá, É ela lá. que vai lá porque é a voz do baioneta. Vai ganhar um, vai ganhar um cachêzinho pra ir lá. E vai em de podcast de... lá nos Estados Unidos ou em outro lugar, vai em, vou... em... tudo quanto é lugar. Pra mim, pra mim, olha o que, é que passou na cabeça dela. Ah, eu vou negar, não vou querer. Aí eles não vão lançar o jogo porque minha voz não vai estar. Ah, ah tô... vai. É, tô... é, vai, vai. Ah, eu ia deixar de. Então, o jogo não foi lançado sem a voz dela? Então. Foi, e tá animal o jogo, tá, a voz tá legal Eu só acho o seguinte nem, eu vou falar uma coisa que aconteceu ontem eu, Ela fez um post lá Eu fiz um comentário Assim, se você fez uma conta proposta Por que você não falou o valor da conta proposta? Aí, não, sabe quem me falou. respondeu? No privado? Hum. A assessoria de imprensa dela e Sabe aquele é salário? Que ela não é. podia falar Porque ela tava sob... Sobre embargo de contrato, eu falei assim: Mas como se ela negou. Ah, se ela, se ela Ah! Tipo, mentira. Sabe, sabe o que, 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 que rolou? Ela queria ganhar 200 mil dólares por sessão. <laughs> São seis sessões. Ela queria ganhar mais de um milhão. Ela velho? Ah, toma no cu. Eu não fico revoltado, velho. É, foi a única vez que eu respondi a alguém. No Twitter, desse jeito, eu falei, ué, mas você tá falando tanto de conta proposta que não foi aceita, por que que tu não fala o valor? É. Ah, ficaram doido, velho, me bloqueou, eu tô bloqueado. Ah, nossa, ah, eu não vi alguém tá brabo com uma mulher assim, desde o branco de cabone rosa. É, você viu o que aconteceu, né? É, então. É Deixemos claro qual foi o destino, né? Hoje a mulher tá vendendo bolo de pote. Caralho, Nada, teve... eu vi ela balançando bandeira de político aqui na praça, perto e... de casa, aqui, ó. Ela e... tá fazendo um hora extra aí, ó. Teve, alguém, teve alguém que botou assim no, no Twitter, era uma enquete. Quem vocês gostariam de ver no evento? E eu acho que era um bagulho sério, não era zoeira, não. E botaram ela, tá ligado? Eu acho que é pra BGS. E, e botaram foi. ela, eu falei, vai, vai Eu Eu tenho, BGS. Cara, eu, eu tenho essa camiseta. Tu tá acredita nisso? Eu tenho essa camiseta. Eu vou mandar depois a foto no grupo. Eu tenho a camiseta, Nossa. Bon Bonnie em Brasil. Eu, eu tenho essa camiseta, eu tenho. Eu tenho. Jesus, né? Eu tenho, depois eu vou mandar a foto pra vocês lá. Não, mas assim, de polêmico, eu acho que essa foi a única, assim, Diegão, que, que rolou essas últimas duas semanas aí, cara. É, certo. ridículo, oh. velho, é ridículo. Já estamos chegando já há duas horas e pouquinho, já passamos muito do tempo normal do Boteco do Diagão Podcast, mais uma edição, edição número 11, chegamos à 11a edição, esqueci de mencionar. Desde já agradecer o pessoal do chat aí que está desde o começo aí, conversando, fazendo piada, conhecendo os amigos do Jarrão, muito obrigado a

Caralho, tu ia achar insuportável o teu chat. <laughs> tá, vendo ali, tá vendo ali o número 24? Pode ah. botar uns, uns três zerinhos pra, pra direita ali que ia aparecer. Por quê? Quem que, que, que ele, é? Ele, ele é o Yudi. Não... Yud é tá é Playstation, não... Playstation, Playstation. E não participa do outro podcast lá que a, que a gente faz. Ah. O, o que a gente chama de feed Feedcast. Feed Porque assim... Os comentários do YouTube é tudo falando da vida pessoal do cara velho. Hum. É, chega ao ponto de ser insuportável, velho. É. Tem gente que vem aqui no teu canal e fala: Ah, mas tu participa lá no de sexta-feira, não sei o quê. Aí, cara, vem gente aqui enche o meu saco depois, velho. Vem aqui na tua live e, e vai encher o meu saco lá depois. Mas no... chama ele para sexta-feira que vem, que deixa a surpresa. Velho. A gente preserva ah. a identidade dele, deixa sua voz, aí Não é. Bota aí aqui, o... Né? e o amigo do Jarrão do SBT, o nome dele vai ser o amigo ah, do Jarrão Amigo do, do Jarrão, Jarrão, exatamente, Botei <risos> do <risos> pra com o com amigo nem do Jarrão. Ó, mexe... oh, nem mexe nisso aí, para até te falar, Marcos, daqui a pouco entra um desses paranoicos aí e vai encher meu saco lá do outro lado, vai lá. porra, aí Não. é foda. Sabe para quem de deve ser? Para, deve cara, ser cara. o Frank. Não, cara, é, é, é. é um diretor desse. O maluco, o o maluco vai é chegar, cara. o maluco vai chegar aqui na... na, na... No, no podcast já tá, gritando. Playstation, Playstation, Playstation. Playstation, PlayStation. Ah, ele é fissurado em Playstation. É pissurado em Playstation. Eita. A gente. Manda ele vir aqui. Manda ele vir aqui. Que a gente tranca as assim, informações. A gente deixa. Ninguém vai saber quem é. aqui, o que é. Vai estar mais trancado do que o Tag do Gabriel Wars aqui. A gente deixa. Ninguém vai saber, ninguém vai conhecer, ninguém vai saber quem é, ninguém vai saber de nada. <laughs> Não pode fechar o um podcast tem uma polêmica, né? Ah, mas pode é, falar, não, né? Isso encerrando é ah. o podcast. Desde já, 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 muito obrigado pela é, presença. Eu, eu vou, eu vou falar um bagulho. Ah. Eu, sou, eu sou mal sincero, cara. O Brambi sabe do jeito que eu conheci ele. Cara, eu não vou com a cara desse maluco. Não, tá, eu depois ele aposta o próximo programa, Jarrão. Ah, tomar no olho Come o dinheiro. Kit Kat, vai, relaxa, vai. Que é, é. porra <laughs> de kit -kat também o cara Só piora Vamos acabar Vai, era isso Obrigado, Thiago, pela presença <laughs> Obrigado, Baroni Se quiser divulgar alguma coisa, fica à vontade cara, eu vou divulgar só Só a livezinha de segunda-feira De Halloween, né uh -huh. e vai comemorar o aniversário Faço aniversário dia 31 agora oh. Vai ser a livezinha de Halloween, estaremos ao vivo, vai ter muita zoeira. Vou acompanhar. Estarei ao vivo, estarei ao vivo experimentando o ramen mais apimentado do mundo. Que hora, Cara, você? É uma doideira. Cara, é. Eu não sei que horas que eu vou começar, porque. Aqui na cidade botaram feriado ponto facultativo Sim. e feriado de. Volto a trabalhar quinta-feira. Uhum. Então, eu tô vendo que horas que eu vou, vou fazer, mas é certo aí a partir das, das 16 horas. A gente vai tá, vai tá fazendo muita zoeira aí durante a, durante a live de, de aniversário. Halloween. Manda o um link aí no chat pro pessoal seguir. Eu mando um oi aí, só para pessoal clicar no nomezinho aí. Então segue o Barone Melo. Segue gente boa pra caramba. Eu vou estar lá na live lá assistindo. Já ativa as notificações lá para saber quando ele começar a fazer a live. Vem aquela notificação no celular pra você acompanhar. Vigador Bramson, muito obrigado pela presença. Opa, mais uma vez, tamo junto. É, nós. É, vou... Mandei uma foto pra você, seu. seu gordo, corno. Manda lá no, no, no Twitter lá. Eu mandei a foto da Roxa fazer uma média lá, cara. Boa, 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 boa. Eu dei lá no grupo lá te marquei lá, depois você posta lá, tá o podcast de fundo. Tá aparecendo também lá o, a parada da Rox. Boa, boa, boa. Vou fazer uma média pra esses caras, né? É aquela, é uma, uma coisa que meu pai me fala, me falava, né? Uhum. Quando eu tinha contato com meu pai, ele falava pra mim o seguinte, a gente tem que dar moral pra quem que dar moral nos tá dá gente. moral. Exatamente. Se e... a Rox fez essa, né? Então, por que não? Eu tô tomando o meu aqui, ó. Da próxima meu. vez, bota. Bota água com gás nesse esse Lemo of Legends aí, que tu vai ver como é que vai ficar top. É, demais. o barulho falou vai que é. uma soda limonada? É, né? Mais ou menos. Água com gás, eu farei. Não, não mano. Vai ficar top demais essa daí, cara. Mas o bagulho é bom, cara. Soda limonada. É um dos refrigerantes que eu não posso ver na minha frente senão dá vontade de eu tomar, cara. Eu até brigo aqui em casa quando compram um, é, refrigerante que tem limão. Eu adoro, mano. Adorava, né? Não lembro mais. Eita. É foda, é foda. Mas é isso aí, pessoal. Muito obrigado pela presença. Lembrando que a partir de amanhã estará na íntegra no, no YouTube, no meu canal do YouTube, youtube.com.br, Diego Palma, 11 edição. As outras edições estão lá. Se você quiser assistir, tá? Beleza? Então deixa aquele likezinho, comenta, assiste lá, pra dar ah, aquela moral é pra... pra nós. Nós estamos quase Ei. pegando parceria lá de monetizado lá no YouTube. Então, se você quiser assistir, assistir umas horas lá, faltam umas horas. É, você tem que ter uma certa quantidade de horas assistidas. Estamos quase batendo, então ajuda o Diegão lá. Assiste os podcasts, assiste lá ó, tem um podcast com o podcast Cotífico, Capim, com um Bram, assim, todo mundo lá. Assiste lá, dá aquela moral. Ó, só, uma, só uma reclamação, tá? Eu ah. vou fazer publicamente aqui. Hum. Você ficar botando lá nos, nos, nos avisos. E hum. é talvez o Jarrão. só tá na hora do senhor rever os conceitos. E hum. é talvez o cheiroso, hum. não o Jarrão. É, tá então é, o Cheiroso já é de novo o cheiroso é, cheiroso. é. Eu só não devo estar de corpo e alma. Não, de corpo eu vou estar, de alma não. No dia porra! 9... Que eu estarei aonde? Na casa do teu amigo! Porra, porra. Você tá jogando God of War, porra. A, a live ah, até do início ao fim sem, sem, sem parar. Ei. É o verdade, Rodolfo. É. tiver 8 horas, aí eu vou voltar, porque aí vai acabar de manhã. Mas você ah. acaba numa noite. Mas o Rodolfo falou uma coisa certa certo dar. ali, ó, Rodolfo. O Cheiroso faz tempo que não anda por aqui, exatamente. Não só por aqui, em qualquer lugar. O... <risos> Gente. <risos> <Deus>. <risos> <laughs> Daqui, Cara, pra vamos dar um rádio lá para Marça Braga 87 a Portuga a Portuga lá que dias dar rádio para nós vamos devolver a rádio para ela Chega Olá. lá rádio beleza da moral para quem der moral posso, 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 posso como deixar, ela deu para mim eu vou dar para ela hoje. posso deixar uma, uma, uma polêmica no ar sem conclusão uma polêmica assim uhum. envolvendo uma, uma streamer bem conhecida muito uhum. bem conhecida vou deixar no ar para que o chat Cá te imagine o que é que tá acontecendo. Hum. Esses, oh, lo, lo, problemas em, esses problemas envolvendo a Amorã, que ela hum. falou que o marido dela, e não sei o que, tava forçando ela e tal, não sei o que. Você viu que acabou, né? Ela uhum. já voltou a tirar as fotinhas toda. do ah, pai, não sei o que. Uhum. Aí eu pergunto pra você, meu amigo: a Amorã, ela sabe vender a imagem dela. Sim. Seja de uma tremenda gostosa, uh -huh. seja de uma coitada. Sim. Ou seja. Essa mina engabelou todo mundo quando ela disse que o marido dela tava metendo a guampa nela. Hum... Engajamento. Se fez, de, se fez de coitada, ganhou notoriedade, um monte de gente deu sub nela, agora ela tá lá, postando as mesmas fotos, fazendo as mesmas horas de live, de biquíni e tal, não sei o quê. O que, que ela fez? O que, que ela fez? Ela largou do cara? Não. Cara... Arrádio, a rádio, a, raide, a raide. Eu cancelei para nós deixar isso aí, eu também concordo. Em número de gênero é legal. Ela, ela continuou com o cara. Então foi só mais uma tretinha só... para gerar... Ela vendeu e... a imagem dela ah. de coitada. Mas tem aí que... tem. Mas aí tem outra polêmica que não, é mas deixa poder, deixa Ah, mas deixa a polêmica. Não, não, é rápido, é rápido. A Sasha vai estar vai tá no, no negócio do Cyberpunk lá. Eu prefiro a Xuxa. Não, <laughs> a, aquela ali fazendo live, é, ela é decente, filho. Não mostra nada, de nada ah, sério. IRL. Não, é, é, ali na Twitch. Ela não precisa mostrar nada, né? Porque se eu quero ver alguma coisa, eu já sei onde eu vou. <laughs> é... Não, mas é... é legal, Diego. Essa daí é legal. Porque ela... Não, Jontinha, esse é o raciocínio, cara. É, que a é só, é só você ligar: um mais um, dois. Ela vendeu a imagem dela de coitada, todo mundo caiu, uhum. é todo verdade. mundo caiu todo mundo caiu todo mundo abraçou a ideia dela nossa mas nossa coitada da Moran é né? coitada vai lá ver as fotos que ela tá postando hum, vai lá então. ver não mudou Exame nada completo. ela hum. ela largou do cara ela não largou do cara Eita, tá lá Oh, marketing marketing 5 segundos, Brami, 5 segundos. 5 segundos né? encerrando, muito obrigado a todos. Chega lá na Marça Branca com a rádio do Beleza, do irmão. Tamo junto aí. Semana que vem discutiremos mais sobre a de Sacha Gray e também o amigo do Jarro. Tamo junto, até a próxima. Tchau, até mais. Churra, Valeu, galera. Valeu, total beleza.